somos um órgão do Partido Verde, mas temos uma proximidade ideológica, digamos, ao Partido Verde na Alemanha. Trabalhamos também na função de uma agência de ideias para o partido, mas para o movimento verde em geral na Alemanha e, na verdade, no mundo, dado que nós temos 30 escritórios no mundo inteiro, trabalhando em 60 países, e um desses 30 escritórios é o escritório no Brasil, que eu dirijo no Rio de Janeiro. Nós convidamos o professor Loske, o Reinhardt, que eu vou apresentar logo em seguida, para fazer uma série de debates aqui no Brasil. Esse hoje é o terceiro e o penúltimo. Hoje à tarde nós vamos ainda ter um debate na Universidade Federal do ABC, em São Bernardo. Tivemos um debate na quarta-feira dentro do Ministério do Meio Ambiente, em Brasília, e um primeiro debate na noite da terça-feira no Rio de Janeiro, junto com IBASE, a ONG IBASE. A ideia é tentar fortalecer um pouco um debate que nós consideramos muito importante e necessário. É um debate que tem sua origem na Europa e lá está chegando com bastante força, mas é um debate que nós entendemos, e nossos parceiros aqui no Brasil entendemos, que também é importante desenvolver no Brasil, né? Esse evento aqui, eu gostaria logo de agradecer muito pela parceria. Nós fazemos parceria com a SOF, Sempre Viva, a organização feminista aqui de São Paulo, um parceiro de longa data da Fundação, e com a Fundação Perseu Abramo. Agradecemos muito essa parceria, essa possibilidade, e eu quero destacar uma pessoa sem a qual esse evento não teria sido possível, que é a Nalu Faria, aí a diretora da SOF. Um ótimo, um enorme desempenho para realizar esse evento. Muito obrigado, Nalu. Muito obrigado. Agradeço também já agora as tradutoras, né? O Reinhard vai falar inglês, não vai falar alemão, vai falar inglês. Inglês bastante claro, assim, mas vamos precisar da ajuda para ele e para vocês na tradução, para que esse debate flua sem mal entendimentos, além dos que possam ser devido à temática, né? Mas não queremos mal entendimentos linguísticos. Enfim, eu vou agora, eu não vou compor a mesa, é uma coisa que na Alemanha para nós é muito estranho. Nós temos aqui a presença e eu vou, na hora deles falarem, vou apresentá-los mais detalhadamente, mas eu já gostaria muito de agradecer a presença do professor Guilherme Melo e do Rony Anderson. Bom, eu vou falar o que, que eles fazem depois, como eu disse, né? Eu vou fazer uma pequena introdução agora e em seguida vamos passar a ouvir o Reinhardt. Depois teremos os comentários dos nossos convidados e nós fazemos questão que seja um debate com todos nós. Então depois vocês são convidados a se engajar, intervir, dar suas opiniões, suas perguntas ao professor Reinhardt e aos outros que vão falar aqui. Ok. Oi. Exatamente. Muito obrigado. Duas coisas que eu esqueci. Uma é, lá fora tem, para quem não pegou ainda, tem uma publicação do nosso convidado. Nós traduzimos um dos últimos ensaios que ele escreveu para uma revista alemã. Traduzimos ao português, está disponível lá fora, na mesa. E está disponível no nosso site www.boel.org. Tem os textos do Reinhardt e tem outros textos também relacionados à temática. E a outra coisa que eu gostaria de chamar a atenção, esse evento está sendo transmitido ao vivo na internet pela Fundação Perseu Abramo. E o site agora, você me ajuda, é www.fpabramo.org.br. Vou repetir então, www.fpabramo.org.br. Lá vocês podem, então, até meio-dia mais ou menos, podem nos assistir aqui no nosso debate ao vivo na internet. Ok.
Na verdade, minha gente, é muito simples. A pobreza e a desigualdade aqui no Brasil e outros países do globo, do sul global ainda são muito grandes. E tanto para desenvolver a sociedade, como para levar justiça social aos seus povos, precisamos de crescimento econômico. Foi assim que os países europeus conseguiram o seu bem-estar, e será assim na China, na Índia, no Brasil. Sem falar dos países africanos que apenas começaram a crescer e têm um nível de pobreza ainda e de miséria muito, muito grande. E as nossas novas classes médias? Eles não têm todo o direito de participar, pelo menos um pouco, do padrão de consumo que já é habitual e normalidade para tanta gente na Europa, na América do Norte, no Japão e inclusive países da Ásia, né? Mas, na verdade, também é muito simples. O planeta é um só. Por mais que possa variar nos detalhes, é impossível negar o aquecimento global da Terra e as suas consequências desastrosas, inclusive e mais em particular para os países mais pobres, países do sul desse planeta, né? As emissões devem ser reduzidas drasticamente e rapidamente. É claro que os países já industrializados têm uma responsabilidade particular aqui, né? E na política climática, na política da ONU, tem um nome, esse princípio, que inclusive os países do Norte tentaram abolir na última conferência de clima em Lima, em dezembro do ano passado, mas que foi, por ora, mantido. É o princípio da responsabilidade comum, porém diferenciada, né? Porque as emissões per capita, além da história, as emissões per capita hoje ainda são muito desiguais, né? Nos Estados Unidos, por pessoa, por ano, são emitidos gases de efeito estufa na ordem de 16,6 toneladas. Na Rússia são 12,6, na Alemanha, no meu país, 10. Na Índia são 1,7, no Brasil 2, né? Na China já 6,7. Mas ainda quase um terço das emissões per capita a China tem em relação aos Estados Unidos. Mas, absolutamente, a China já emite o dobro quase dos Estados Unidos. China, de longe, é o maior país emissor de gases de efeito estufa, né? Segundo lugar, Estados Unidos. O Brasil está na posição 14, né? Uma posição intermediária, mas se a gente considera que tem 200 países no mundo, 14 também é bastante alto, né? Então, há uma necessidade de redução. E tem potencial para isso. Tem potencial de reduzir os gases de efeito estufa e manter ou até melhorar o bem-estar das populações. E é certo que esse debate se desenvolve e esteja mais intensivo nos países que já se industrializaram, se tornaram ricos através de uma destruição criativa na natureza, né? Eles realmente têm que começar a mudar o padrão de consumo e de produção, né? Então, parece que a nível global há um conflito entre a justiça social e a justiça ambiental, né? E uma das questões que vamos discutir hoje de manhã é se esse conflito é insuperável ou se tem uma possibilidade de pensar justiça social e ambiental dentro de um mesmo modelo diferente, né? No entanto, nada obriga ninguém a repetir velhos erros dos outros, né? A economia verde, que veio com tanta força a partir da Rio mais 20, a economia verde real existente, ela tem muito disso de repetir erros, né? Ela quer continuar com os padrões habituais, agora trocando de mercadoria, tornando a natureza agora em mercadoria, né? Continua fixado no crescimento tal como é definido normalmente, que é o crescimento do PIB, do Produto Interno Bruto, né? Mas acho que o Rainer vai falar disso um pouco. Já demonstrado, o crescimento do PIB
já deixou de ter uma correlação linear e racional com o bem-estar, né? Nem com a felicidade das pessoas. Inclusive porque ele mede coisas boas e coisas ruins, né? Um acidente de carro entra como uma contribuição positiva no PIB, porque você vai ter que comprar um carro novo, a sua visita ao hospital, o seu tratamento médico, tudo isso é contabilizado como positivo no PIB, né? Então, podemos, só para dar um exemplo, será que é necessário para você suprir uma demanda que vai crescer de energia no Brasil? Certamente vai crescer, né? Mas tem que suprir essa demanda construindo mega hidrelétricas de consequências ambientais e sociais desastrosas, e depois transportar essa energia por milhares de quilômetros lá da Amazônia até aqui o Sudeste, né? Tem que realmente ainda usar esses Lorenzetes, né? O chuveiro elétrico, né? Vocês moram num país tropical, quer dizer, o programa Minha Casa Minha Vida, qualquer casa deveria ter como obrigação ter uma placa solar, pelo menos para aquecer a água. É uma coisa tão simples de fazer, né? Ok. Os alemães têm debatido sobre crescimento, decrescimento, de forma ativa, quase teimosa, já há décadas, né? E a Fundação Ball, ela é observadora desse debate e nela atua também, ativamente. Eu quero me apressar em dizer que a prática na Alemanha também é, muitas vezes, distante desse debate, né? Principalmente, nada temos feito para controlar um capitalismo financeiro desenfreado, desvinculado da esfera material e da racionalidade econômica, e que tem feito males ao bem-estar a nível global, muito maiores que qualquer decrescimento possa fazer. Mas tem algumas tendências realmente interessantes desses debates na Alemanha, e que o professor Reinhardt vai nos falar daqui um pouco disso. Então, o debate aqui é sobre crescimento, sobre decrescimento, sobre que formas de crescimento, porque os decrescimentistas também querem um certo crescimento. Certas coisas têm que crescer, né? Outras tecnologias, por exemplo, mas também outros comportamentos, né? Por isso, no fundo, esse debate é sobre a nossa vida num sentido mais complexo, mais sofisticado. Em 2011, o Parlamento Federal Alemão convocou uma comissão enquete, que eles chamam, para, isso foi o título dessa comissão, Crescimento, Bem-Estar, Qualidade de Vida. Essa comissão foi composta, ou é composta, de políticos, de deputados, por um lado, e de experts, acadêmicos, normalmente, do outro lado, né? Eles se reúnem com uma certa frequência, discutem, publicam, reúnem textos, etc. E uma das tarefas principais dessa comissão é elaborar um novo índice de bem-estar como alternativa ao PIB. Elementos desse novo índice, segundo a tarefa dessa comissão, serão bem-estar material, acesso a trabalho de qualidade, inclusão e coerência social, meio ambiente intacto e acesso a recursos naturais limitados, chances e nível de educação, saúde e expectativa de vida, qualidade de serviços públicos, seguro social e participação política, e experiência subjetiva de qualidade de vida e de satisfação pessoal. Eu reconheço nesses itens algumas das bandeiras principais dos protestos milionários que tivemos aqui no Brasil em junho de 2013. Portanto, que não diga ninguém que esse debate não seja importante para o Brasil. Obrigado. E agora eu gostaria de chamar o professor Reinhard Loss, que vou apresentá-lo rapidamente. O professor Reinhardt, ele estudou economia e ciências políticas na Alemanha, e ele já fez muita coisa. Inclusive, ele me disse ontem, ainda nem perguntei os detalhes, que já foi banqueiro, bancário, banqueiro, como se diz? Trabalhou em banco. Bancário. Banqueiro é quem possui um banco, né? E você foi banqueiro ou bancário? Não sei. Ok. Mas ele
começou a sua vida profissional, mas propriamente dito, no Instituto de Wuppertal, que é um instituto de pesquisa muito conceituado sobre justamente questões de sustentabilidade, políticas climáticas. Depois ele, pelo Partido Verde, foi eleito deputado federal e passou dentro do parlamento 10 anos, de 98 até 2017, quando ele foi chamado a ser secretário estadual de meio ambiente num estado pequeno da Federação Alemã, que chama Bremen, estado de Bremen. Em 2011, ele deixou o cargo e se tornou professor titular para política, ciências políticas, sustentabilidade e dinâmica de transformação, o título da cátedra dele, na Universidade de Wittenherdecke, que é uma universidade particular que fica mais ou menos no meio, no centro da Alemanha, mais no oeste da Alemanha, na área, uma área industrial, chama área do Rio Ruhr. Então, Wittenherdecke. Vocês nunca ouviram falar, mas agora já sabem, né? Ok, então eu gostaria de convidar o professor Reinhard, ele vai falar 30 minutos, vai usar o PowerPoint de modo que acho que seria interessante apagar ou pelo menos diminuir as luzes para que a gente possa ver os slides. Reinhard, por favor. Yeah, thank you. Good morning, everybody. I will speak about a development which is taking place in Europe and North America presently, which is called in German the Postwachstumsbewegung, in English the degrowth movement, in French the décroissance movement. And so it's a growing phenomenon in Europe and in parts of North America. However, the question I'm interested in here is not just to speak but also to listen how this could be related to discussions about alternative development models like Buen Vivir in Latin America or the harmonic society in East Asia. So I don't think it's a purely European-American phenomenon. It's a global phenomenon. And although it is called the degrowth movement, in fact, it's about quality. It's about new models of wealth. It's about the good society. The good society, including the protection of our natural basis. So that is the first point I wanted to make. The second point I wanted to make is on my own work or my own person. As has been said, I have spent, well, I wasn't really a banker, but I did an apprenticeship as a banker before I started economics. So I spent half of my life, my adult life, in science and research, particularly in the climate research, and I was also a climate negotiator, and the other half in politics, as an MP in the German Bundestag, in the federal parliament, and as a minister on the state level for environment, transport, and European affairs. So the picture I will show to you here is not a purely academic picture. It's let's say it's mixed. It includes also political aspects and political perception, political perspective. And the third and final remark I want to make before my presentation is that, of course, the cultural circumstances are different. I'm a European, and in so far my presentation to some extent is Eurocentric. How else could it be? However, I always tried during my life as a politician and as a researcher and as an activist to include the southern perspective into my own thinking. I spent some time in South Africa and in Asia, and in so far I wouldn't say I fully understand all the developments in the global south, but I have at least the ambition to do so. But I'm fully aware that the circumstances in a developing country are different compared to an industrialized country. Now, I have divided my presentation into four parts. The first one is, where do we stand? I'll keep that short. Second, do we have a chance to get out of the mess of non-sustainability where we are presently in? Third, how far does the idea of green growth, so the green economy, bring us? I have my doubts, let me say it already here.
And the fourth and final point, and that is, if you want, the center of my presentation, is about alternative models of wealth or a new economics. So let's start and be quick at the beginning. This is just to give you an overview. Where do we stand? It shows a picture, a figure developed by the Biosphere program about the development of growth in the last years, the last 200 years, 250 years, and it shows a clear pattern. We live in the age of growth, not even that, we live in the age of accelerating growth. Particularly from the 1950s on, all the indicators of non-sustainability grew wherever you look at, so the resource consumption grew dramatically from the 50s on. Some environmental historians call it the 1950s syndrome. And the reason for this is very simple. From 1950 on, the model of wealth, which was up to then only lived in North America, Europe and Japan and Australia, was then copied by huge developing countries. So they started to take off and also increase their resource consumption. That is just to give you an impression, where do we stand? We live in the age of growth, and not only that, we live in the age of accelerating growth. Next picture, please. This is a picture showing the so-called planetary boundaries. This is a research project done by various scientists from all over the world. In fact, it was a research group consisting of the leading environmental researchers of the world, and this article was published in 2009 in Nature, and they were going through the various problem areas. And here you can see the red signs, that is the main problems we have, where we do already live beyond the limits to growth, that is the loss of biodiversity is extremely high, then climate change, that means the emission of climate-changing gases like carbon dioxide, methane, nitrous oxide, and some others. There we also live far beyond the limits, and also the global nitrogen cycle. And if you go through other problem areas, for example, ocean acidification, you also see we are approaching, we're coming closer to the environmental limits. And so this is the contradiction we live in. On the one side, we live in the age of growth, accelerated growth. On the other side, we do already over-exploit nature in some key areas. And the climate, the oceans, the biodiversity, I mean, those are the fundamentals of life. If we destroy them, we also destroy our whole civilization sooner or later. So that is just the first point. Second, please. This is, how can we get, or can we get out of this mess of non-sustainability? I mean, the easiest answer comes from neoclassical economics. They have a very simple theory, and it tells us the following, as you can see here. If you are poor and live in pre-industrial times, then your impact on the environment is comparatively low. Then you grow, or as we call it today, develop or industrialize. That means, yes, your wealth level is rising, but at the same time, you have a negative impact on the environment, all sorts of pollution in particular, in water, in soils, in air, and so on and so forth. And then, and that is a good message of neoclassical economics, if you further grow, and then you come into the age of post-industrial society, you have a sort of service economy, then you can have both. You can be very rich and have a very little impact on the environment. So that is the neoclassical theory. So the imperative, the basic idea behind it is very simple. Just grow and then every problem will be solved. You will combat poverty and you will save the environment. That is the message. So the question now, is this true? Next picture, please. If you look at the real hard indicators, the hard figures, the hard science, you can simply say no. Presently, this is definitely not true. What you can see here is a cloud of countries. It's not so important to see them in detail. Here, you have the resource consumption per capita per year measured in tons, and here you have the GDP per capita per year. And there, until now, there is a crystal
clear relationship, which is the richer a country is, the more resources it uses, be it energy, non-fossil and fossil, be it minerals of all kinds, iron ore, be it CO2 emissions, and the poorer it is, the less it pollutes and the less resources it consumes. So that is the second contradictions we are in. Neoclassical economics tell us just grow economically and then you will be rich and save the environment. But until now, this is the reality that rich countries that on the right upper level you see that is the OECD world, so the rich countries and mainly also Arabian countries, they have a comparatively high level of wealth, but at the same time a very high level of resource consumption, energy consumption, space consumption, and emissions of carbon dioxide. So, and the question is now, next picture please, is it possible to decouple this? Is it possible to decouple GDP growth from negative or from resource consumption, let's say? And that is the hope of many of us, I would say. But is it realistic? What we had in industrialized countries like Germany or the whole of Europe and North America is a relative decoupling. That means the economy grew over the last 40, 50 years and the resource consumption grew less. So there is some sort of relative decoupling. But what we do not have is absolute decoupling, GDP going up and resource consumption going down, which is the ambition. And if we really understand that the requirements, the needs to reduce, for example, CO2 emissions are -80, -90% on the global level within the next 3-4 decades, so it's the reduction is about a factor of 5 or 10, then you can really doubt if it is possible, or more than doubt, let's say, if it is really possible to have this strong level of economic growth and at the same time reduce carbon dioxide emissions. And people come and next picture, please, and have a good next, please, and tell us, well, there is an easy exit option. We can easily solve this problem by a concept which is called green growth or the green economy. That is a very hot topic. It has been mentioned by David before the Rio Plus 20 conference, which took place in Rio in 2012, so 20 years after the first global environmental conference, UNCED, there was a very hot debate, very controversial debate on the green economy. I will explain to you later in detail what it means, but some developing countries were suspicious. Were suspicious because they said, well, this is a new way of green neo-colonialism. Now again, the industrialized world wants to tell us how we have to develop. And so they were skeptical or suspicious. And after long negotiations, this was the final statement in the final document of the Rio Plus 20 conference concerning the green economy. And it says, we emphasize that a green economy should contribute to eradicating poverty as well as sustained economic growth, enhancing social inclusion, improving human welfare, and creating opportunities for employment and decent work for all, while maintaining the healthy functions of the Earth's ecosystems. So that sounds perfect, doesn't it? The only missing word is amen. Yeah? So then it would be really complete. So this is, of course, a political compromise. So you see, it made it into the final document, but as a matter of fact, it was rather vague. How could you be against this? I mean, everybody has to be in favor of this. But, next picture, please. Is the message of the protagonists of the green economy, of green growth, is it really realistic? Does it bring us towards sustainability? Does it bring us to a level of resource consumption and environmental pollution that is sustainable or acceptable or tolerable at least? And so their message sounds on the first side, it sounds very positive, you know. Just go for further growth and green it and everything will be fine. You can go through the various problem areas here.
We start with resource efficiency. It's the thing that makes sense, no doubt. Use resources more efficiently. That makes sense. Green IT, green chemistry, green energy, green mobility, and as we say in German, Simsalabim, sustainable development will be there. But is it realistic? Is it realistic? Well, first of all, let's start with a positive perception. Yes, technology is definitely part of the answer, no doubt. We shouldn't discuss that. There is no need to discuss. We have to transform our technosphere, our technological system. But just focusing on technology is not enough. It's insufficient. And let me give you two examples. The first one is on resource efficiency. I said resource efficiency, so using resources, be they renewable or non-renewable, in a better way, more intelligent, is a good thing, no doubt. But if this is embedded into a permanent growth strategy, it doesn't bring you any further. That means at the end of the day, yes, you have better cars, but you have more cars. Yes, you have better machinery, but more machines. Yes, you have better appliances, but more appliances. Yes, you have more renewable energy, but still exploding CO2 emissions that we have since 1992, when the first Rio conference took place. Compared to today, CO2 emissions grew by 60% on the global level. So the economists call this the rebound effect. The rebound effect, that means efficiency gains are eaten up, if you want, by economic growth. So resource efficiency makes sense, is important, but if it's embedded into a permanent growth development, it doesn't really bring to where you should go. Or let me give you another example here. That is the energy transition, which is absolutely essential. We have to get away from the fossil fuels sooner or later and nuclear energy, yeah? Coal, oil, gas, nuclear, and have to replace it by renewable energies, which is solar, wind, hydro, geothermal, biomass, and so on and so forth. But again, if energy consumption is running away and growing, it will be very, very difficult, if not impossible, to replace the present level of energy consumption by renewables. Because in that case, you would have a pure energy production landscape. So, for example, hydropower, in principle, is a good thing. But if you build big and huge dams and flood regions where people live, where biodiversity is concentrated, where families live, then you have a problem. Or if you go for biomass, again, biomass in principle is a good thing. Of course, no doubt about that. But if you really go consequently for biomass, that means more monocultures, more fertilizer, more pesticides, more intensification of agriculture, more destruction of forests. So does that make sense to have a landscape purely for producing resources for energy generation? So again, renewable energies are important, are essential, and I will talk about that a little bit in a minute, but it can only be very successful if you reduce the level of energy consumption by more intelligent use, and then you can increase the share of renewables. If energy consumption is running away, permanently growing, it will be very difficult to fully deliver it by renewables. So that was the third part of the presentation. Now the fourth and final part is coming. So my argument is, in this article and in my books, and it's not only me, that is mainly the arguments of the degrowth community, let's say. Technology is important, yes. We need an efficiency revolution. We need a zero-waste society. We should enter the solar age. But it is not enough. We also have to go for cultural change, for societal change, for institutional change, and also for lifestyle change, if you want. And next picture, please. The main area I'm working on presently is new economics, new economic thinking, or as we call it, new models of wealth. A good society which is less resource intensive, living a good life, a decent life, whatever that may be in detail, it's not so easy to define it,
but definitely without such an enormous amount of resource consumption. David did already speak about the decoupling of GDP from well-being. You can measure it in all OECD countries, for example, in the Western industrialized countries, from the mid-70s on. GDP grew dramatically, but well-being stagnated. So there is no direct correlation between GDP and well-being anymore. And the reason for this is that GDP is probably not the adequate indicator to measure our wealth, because it only measures those economic activities that take place in the formal sector. It does not measure social capital, social coherence, natural capital, if you want, so the quality of our natural systems. It does not measure the informal part of the economy. That means homework, family work, neighborhood work, social engagement, cultural activities, and so on. So it's a very short-sighted indicator, and it just came into the world in the 30s. So it's a historically it's a relatively young concept, only 70, 80 years old, and today we are all concentrating on focusing on GDP. If it's growing, it's good. If it's not growing, it's bad. And my counter-argument is GDP is not an adequate measure to measure our wealth, not an adequate indicator to measure our wealth. We need more holistic approaches in measuring wealth, including economic, educational, environmental, health, gender, equity aspects. So this is now my main field of work presently, and I'll just go through it shortly. This here is the formal economy. I talked already about resource efficiency and about the replacement of non-renewable resources by renewables. That is a very promising economic agenda, and the German energy transition is exactly about this. More energy efficiency, more energy conservation, more renewables. So that is a good thing and a decent thing. But if it's not embedded into an economy of sufficiency, of enoughness, it's not enough. It's not adequate. So the second area is here what we call the economics of sufficiency and of subsistence. Yeah, so sufficiency, I mean, that is a very fundamental question, and politicians don't dare to touch it very often because it's more a sort of individual category. Sufficiency means how much is enough? What do I really need to be happy or to lead a decent life? And it cannot be by accident that in all great religions or philosophies, the idea of balance or of enoughness plays a key role. It's very important. And our cultures, at least the Western cultures, have lost, or the consumerist culture has lost this feeling for adequacy, of the right balance between material and immaterial things. So this sufficiency is a very essential case, and this holds also true for the subsistence idea. So producing things for yourself, for your family, or for your community, and not for the market alone. Yeah, this subsistence thing, I know that it has a different connotation here in developing countries, and I know that the World Bank and others measure progress in a way that if subsistence is going down, it's good, and if the market economy is increasing, that's good. But if you look in all these social innovations we have in parts of the world, there is always a subsistency element in it. And this is my main area of work here, what I call the cooperative economy. That is, this is efficiency, this is sufficiency, so the question of enoughness, and this is the area of cooperation. That is the basic, or one of the basic ideas of the degrowth movement. And I go through it very quickly so that we have time for discussion. The idea of sharing, using things together. Theoretically, if you use cars, machines, appliances, rooms, offices, or even gardens and land together and manage them
in a cooperative way, sharing, has an enormous potential to reduce resource consumption and to have a positive effect on the environment. So the idea of sharing has an enormous social potential. Maybe for the discussion we can leave the point that we have presently a certain development that parts of the sharing economy are taken over by big internet companies, particularly US internet companies, be it Uber, Airbnb, and others, you know, who try to transform those social innovations into business cases. Maybe we can discuss it. So it's a danger, it's a threat. However, my first assumption is that the sharing economy has an enormous potential. The second one is the economics of durability or the repair economy. If you look in industrialized countries, and I guess it's not so different here, a lot of products today are constructed in a way we call today it's intended or planned obsolescence. Yeah, they are produced in a way that they don't work anymore after a short while. So it's purposely that they are a sort of throwaway product. Yeah, and this has to be changed on both sides. On the supply side, so that the state can have more make laws saying that we have more product liability or product responsibility for the companies, and that the period of guarantee, for example, should be prolonged. But also on the repair side, in the kindergarten, in the schools, in the educational system, we should increase the competency to repair things again, to maintain them, to keep them alive, so that we can really use them for a long time. This concept of repair economy is flourishing in a lot of cities worldwide where we have repair cafes and other developments. Or the third idea, the economics of prosuming. Prosuming, maybe you never heard this word, or some of you have, maybe. It's a combination of producing and consuming. So historically, you have this total alienation. Production here, consumption there. Companies produce, people consume. That is the concept of division of labor of modern capitalist society. But if you look at various developments over the last years, it's interesting to see that a lot of prosumer activities are taking place. Let me give you three concrete examples. One is what we have in many countries is a tendency towards energy cooperatives. People work together to start their to produce their own energy, renewable energies, and they do this in cooperatives by instead of buying electricity from the utilities, producing it themselves in cooperative structures, in communities, on their own. And in Germany, for example, the renewable energy thing, long ago it started, it was just 1% of total electricity production. Today it's 30%, and it will be 50% soon within the next 10 years, and that is not by the utilities, but by the people, you know? And this was stimulated by a certain law, which is called the feed-in law, that gave everybody the chance to produce his or her own energy, be it solar, wind, hydro, biomass, geothermal, and feed it into the grid, into the network, and get very attractive conditions for this. So politics stimulated this decentralized structure, and that is a very strong stimulus for the prosumer economy. Second example, agriculture, food. A lot of people do not only ask, where does my energy come from, and how is it produced? They also ask, where do the animals come from I eat, or the plants I eat, and how are they produced? So they also get involved in the process, in this process of agricultural cooperatives, because they see their own responsibility in the process. Or a third and final example, ethical banking. A lot of people now ask, what is the bank doing with my money? How are they investing it? Are they pumping it into global capitalism, or are they investing it in sustainable projects on the local, the regional level, and green projects? So those tendency towards prosuming, as we call it, are interesting. And the basic idea behind it is that people do not want to give away their responsibility, but they want to know how things are produced
and how responsibility can be taken. So now, fourth, the regional economy, I mean, I don't want to go into detail, but the basic idea here is keep as much value added as you can in the region. Avoid transportation and get things done in the region wherever possible. That is an enormous point. Well, does it really make sense, you know, to buy products from 10,000 miles away? You can also produce at home. Yeah? Even Keynes said that long ago. Produce things in the region whenever possible. I mean, there are some things we cannot produce, obviously. In Germany, we cannot produce pineapples, so we should import them. But there are so many things we should not necessarily import, and the same holds true for developing countries, true. And the resilience idea is try to become more robust, to make your economy more robust. For example, if a country like Germany imports 100% of its oil or 90% of its gas, that makes us vulnerable. And so we argue it is better to use your local and regional resources, which is renewables, but also the technical capacity to save energy. And the same holds true for the commons. Yeah? So working together in the management of the commons, the common goods, the forests, the rivers, the public space. So I can not touch all of it, but I hope you got a first impression that we need to really overcome this neoclassical economic thinking that has very simple assumptions, that we are all greedy, that we all want more, that we are all non-cooperative, and that we are all trying to maximize our own preferences. Yeah, and this is not true. We need an economy that includes, we need more pluralism in economics, not just neoclassical economics, but also Keynesian economics, Marxist economics, post-growth, degrowth economics, feminist economics, ecological economics, and also behavioral economics. So that is my point. This central figure of the Homo economicus, yeah, who is just maximizing his or her own interest and does not bother about society, that is not realistic. And this is why we need a new economic thinking. So, and the final slide, again, I cannot really go into all the details, is the patterns of diffusion, I call it. A lot of social innovations, or let's be concrete, for example, the renewable energies, they started in the niche. It was not the big companies developing them, it was more sort of freaks and outsiders and pioneers who developed it. And it was a very, very tiny share only. And if you look what happened in my country, for example, over the last 15 years, it always starts with negation. People are against what is existing, against nuclear power. They say, we don't want nuclear power. We don't want monopoly structures in the energy sector. We don't want too much power for those big companies who control democracy, and that is a problem. So we want more decentralized, more democratic structures. So they start to develop. So saying no is not enough. They start to develop alternatives in the niche. And this is diffusing. And you have early followers. You have mutual learning. People learn from each other. And that is very important, politics come in. So those developments need political support. If you really want renewables to spread, you need a legal framework how to do it. And we did it by this feed-in law, which I explained to you, so that it stimulates the decentralized production of energy. And as I said, it was in the niche, and now it's 30%. And the target, even the official government target in Germany, is that we will have 80% renewables in 2045. So then you have this mass diffusion, and you have sustainability practices as a new sort of mainstream. It's a long way to go, and a lot of those social innovations are still just in the niche, but they have an enormous potential. So my final picture, and then I'm ready, is just to give you the impression that what I said is not just sort of wishful thinking. It is already taking place, be it the sharing economy here,
The Economist, the central organ of capitalism, had a special issue on the sharing economy. Urban gardening is flourishing, interesting enough, all over the world. Oh, not only in the global north, but also in the global south. You have this repair manifesto, you have prosumer power, you have transition, the transition town movement, all about new energies, new ways of consumption, and so on. You have community resilience, collaborative consumption, or here the German pavilion at the architecture biennial in Venice 2 years ago, reduce, reuse, recycle, so restructure buildings and so on, and don't always go for new things, for quantitative growth, go for quality and try to restructure things. And the final point, yesterday we discussed about this water crisis here in your region, in Sao Paulo. And the problem may be, I don't know the details, so I'm not an expert on water here in Sao Paulo, but my general thinking is a lot of countries very often just tend to... Muito obrigado. Muito obrigado, Reinhard. Eu acabo de ser informado que pelo site da Fundação Perseu Abramo estão assistindo nesse momento mais de 400 pessoas a esse debate. Está mostrando que tem um interesse. Isso foi bem a nossa experiência nos dois debates anteriores, anteontem no Ministério do Meio Ambiente lá em Brasília. Lotou o auditório, mais de 100 pessoas assistindo. E os professores da UNB, existe no Brasil uma rede brasileira de decrescimento sustentável. Eu também soube há pouco tempo. Um dos integrantes dessa rede, ele é professor na UNB, além de ser assessor do senador Cristóvão Buarque. E ele diz que quando ele dá aula sobre esse tema, lota. Ele tem uma procura enorme. E é a mesma experiência é que o Reinhard tem nas suas aulas. Bom, a minha próxima palavra, ao chamá-la para a mesa, é de desculpa, porque quando eu falei dos três debatedores e debatedoras, esqueci da Miriam, falha enorme, porque para nós, para mim em particular, a participação da Miriam aqui, da SOF, nesse evento, é fundamental. Nós da Fundação Böll, estamos convictos que a questão de gênero é integral e deve ser integral na nossa análise, percepção e concepção política de qualquer tema, na verdade. É uma questão transversal, nós tentamos pelo menos de tratar, de trabalhar dessa forma, e a Miriam vai nos ajudar agora a trazer essa perspectiva aqui para esse debate. A Miriam Nobre trabalha, você pode vir, Miriam, para cá. A Miriam trabalha, e nós, eu peço mais luz, iluminação. Obrigado, Miriam. A Miriam é, bom, agora, não, eu não vou, claro que eu vou te apresentar rapidamente. A Miriam ela trabalha na SOF há muitos anos, né, na Sempre Viva Organização Feminista, e ela foi, quando eu conheci a Miriam, estava sempre super ocupada, porque ela foi a principal responsável durante o tempo, que foram 7 ou 8 anos, né, que o Secretariado Internacional da Marcha Mundial das Mulheres esteve aqui no Brasil, e em particular no escritório da SOF, e a Miriam foi a responsável. Só me lembro dela trabalhando muito, muito esse tempo todo, porque é um movimento grande, a Marcha Mundial das Mulheres, internacional, e é um trabalho muito responsável. Enfim, e ela, a Miriam trabalha sendo, como se chama isso em português? Engenheira agrônoma. Trabalha há muitos anos também sobre temas como economia feminista, agroecologia e economia solidária. E eu estou muito grato, Miriam, que você está aqui conosco, por favor. Obrigada. 10 minutos?
Bom dia, companheiras e companheiros aqui. Eu tive a oportunidade de ler o seu texto antes, que eu achei bastante interessante. E vamos falar mais alto? Ah, tá. Alô. Tá bom. Mas começando aqui um pouco com as imagens que o senhor mostrou aqui, começando por aquele gráfico da aceleração do crescimento, que nós estamos vivendo um momento de aceleração do crescimento. É claro que para nós como feministas, quando a gente vê aquele gráfico do crescimento populacional ao lado do crescimento das lojas do McDonald's como se fossem coisas equivalentes, já nos toca o coração, porque realmente a gente tem sentido que nos parecia que esse debate do controle populacional ligado ao debate ambiental estava superado, mas a gente tem sentido que ele tem voltado a aparecer no debate, sobretudo europeu. E a gente, pela nossa experiência aqui, está cansado de saber que esse tema do controle populacional, na verdade, tem um viés racista e de enfrentamento das mulheres negras, indígenas, que vivem nos países do sul, de decidir sobre a sua vida reprodutiva, ou uma instrumentalização da vontade das mulheres com essa ideia de que se as mulheres são educadas, têm menos filhos e tal. Então, a gente vive uma contradição, que a gente tem impedimentos legais para as mulheres decidirem sobre sua vida reprodutiva. Né? Aqui no Brasil, o aborto é ilegal e a gente tem vivido um aumento da criminalização das mulheres que recorrem ao aborto. Mas também, por essa questão do controle populacional ser ligada ao debate da tecnologia que o senhor trouxe aqui, porque tem-se também buscado um caminho de tecnologias reprodutivas que retiram da mulher o controle e repassam para o controle médico. Então, por exemplo, a utilização de implantes, de adição hormonal e sobre... Ai, que ótimo! E tecnologias também que não pensam o corpo das mulheres em interação na sociedade onde nós vivemos e tal. Então, essa tecnologia tanto de controle populacional para algumas mulheres pobres e racializadas e reprodução assistida para as mulheres que têm recursos, incentivo a maternidade nos países do norte, com políticas familistas, complexificando um pouco esse gráfico aí. E a gente tinha um debate bacana na Fundação Boll, antigamente eu vi a Marijane aqui, lembrei, que a gente fazia uma discussão relacionando o debate da tecnologia, da biotecnologia chamada verde e da tecnologia vermelha, quer dizer, como o corpo das mulheres era utilizado e instrumentalizado da mesma forma que a natureza, com tecnologias que procuram aplacar os ciclos da vida e manter para o funcionamento do capital. Então, pela legalização do aborto e não aos eucaliptos transgênicos. É a primeira parte da coisa. E também essa ideia do controle, inclusive, e aí já entrando num outro gráfico que bastante interessante, né, que o professor mostrou sobre a utilização dos recursos nos países. Não sei se vocês viram, porque as letras eram bem pequenininhas. Na base, vocês separaram que era o Congo e o Afeganistão, né, a República Democrática do Congo e o Afeganistão. Justamente dois países que têm recursos, muitos recursos, né, no caso do Congo tem diamantes, tem ouro, tem biodiversidade, tem o coltan, que é utilizado como condutor, né, nos celulares, nos jogos eletrônicos e tal, e o Afeganistão, que tem gás, que tem petróleo, né, e que são dois países que vivem em situação de conflito armado e que demonstra que aquele gráfico, aquela utilização dos recursos é sustentada por uma divisão internacional do trabalho e por mantendo esses países em situação de conflito armado. Né? Então, essa lógica, né, que o professor descreveu bastante bem, ela é
bastante funcional à manutenção do sistema capitalista como tal, não por um funcionamento natural da natureza, mas por uma imposição política de interesses sobre as mulheres, sobre as populações dos países do Sul e do Leste, né? E aí, claro que quando, né, nesse mesmo caminho, né, que ele apontou, que a gente começa pela denúncia e vai construindo alternativas, a gente também tem discutido bastante alternativas, tanto em termos de horizonte político, como de práticas que vão nos conduzindo a esse horizonte, né? Então, a gente tem uma tradição grande aqui que a gente chama da economia solidária, vamos dizer, que é não só as práticas em si, mas como você percebe que não é só a economia capitalista que regula e que dá conta das necessidades, de responder às necessidades das pessoas. A economia capitalista é hegemônica, mas não é única. Então, como é que a gente consegue construir economias que sejam contra-hegemônicas, né? Isso também não são experiências novas, né? Então, a gente recorre à experiência de resistência das comunidades indígenas, afrodescendentes aqui das nossas regiões, mas também a tradição do movimento operário, do movimento cooperativo, em organizar o trabalho, a produção e a reprodução de outras formas cooperativas. E aí a gente fica sempre nessa questão, como é que a gente consegue, a partir dessas práticas, e criando relação entre elas, né, nessa ideia de espalhá-las, para que elas tenham, de fato, um caráter contra-hegemônico, né? Então, ao mesmo tempo que a gente denuncia a utilização de agrotóxicos, como é que a gente constrói uma agricultura diferente que não utiliza agrotóxicos, por exemplo, né? Nesse debate, assim, eu acho que tem níveis diferentes, né? Eu participei de um debate bastante interessante lá que o IRD organizou na Suíça para discutir economia solidária e economia feminista, e teve um professor que apresentou um trabalho interessante sobre essa economia do compartilhamento na Suíça. E me deu uma dó, assim, de ver... porque assim, a gente estava num seminário discutindo a experiência dos comedores populares, no caso da Argentina, de quando o Estado não estava dando conta de responder às necessidades das pessoas, como é que se organizou tudo a partir dos próprios bairros, desde situações de enfrentamento à violência contra as mulheres, como questão da alimentação e tal. E aí aquela experiência da Suíça era uma experiência das pessoas compartilharem via internet os equipamentos que podem ser de uso comum. O que em si é uma experiência interessante, mas se a possibilidade dela se expandir como contra-hegemônica, só se ela tiver um conteúdo político, organizativo, de questionamento das pessoas sobre como aquilo se organiza e o que elas conseguem propor de alternativa. Então, por exemplo, quando a gente vê, né, naquelas imagens, no final, lá, aquele... uma imagenzinha assim, falando de compartilhar espaço, né? Share space, com o logo da União Europeia, que tranca suas fronteiras para a chegada dos imigrantes, assim, é um negócio que realmente, assim, então, o sentido, não que eu esteja desvalorizando as práticas, mas, assim, como é que a gente pode, ao executar essas práticas, ir construindo uma ideia de enfrentamento e de outra economia. E aí, claro, para terminar, que do nosso ponto de vista, a economia feminista ajuda bastante tanto a entender como a economia atual se organiza, como pensar alternativas. Então, no texto que vocês vão ler depois, né, esperamos que o professor escreveu e que foi traduzido pela Fundação Ball, tem um debate no final interessante sobre essa ideia da economia dual, né? Se existiria essa possibilidade de você apostar mais e construir mais pelo campo da reprodução do que da produção. E, inclusive, ele fala de um setor do feminismo que questionou essa ideia por apontar que era importante as mulheres estarem também ocupando o campo da produção.
Mas na economia feminista, o que a gente conseguiu fazer foi justamente mostrar os nexos que existem entre a reprodução e a produção, que não são esferas separadas, que o trabalho considerado reprodutivo, realizado majoritariamente pelas mulheres, é o que sustenta a produção como ela acontece, né? Assim, a possibilidade do homo economicus existir é justamente porque tem as mulheres que criam as condições materiais e afetivas para que eles acreditem nessa falácia de que são homo economicus. Bom, então, outra dimensão importante da economia feminista é trabalhar a ideia da interdependência entre todas as pessoas e da gente com a natureza, né? E de considerar que todos nós necessitamos de cuidados ao longo da nossa vida e como é que a gente pode redistribuir as responsabilidades sobre cuidados entre nós, porque, em geral, as mulheres cuidam mais do que os homens, as mulheres negras cuidam mais do que as mulheres brancas. E o que a gente percebe é que uma medida interessante para olhar para isso é o tempo. Porque entre essas lógicas e tempos do capital, que funcionam a serviço da manutenção do lucro, do aumento do lucro, acelerando para manter a economia, as mulheres vão seguindo os tempos da vida e assumindo isso com bastante sobrecarga, essa contradição. Então, se de um lado a natureza não é um recurso inesgotável que a gente coloca a serviço desse funcionamento, como a economia verde, por exemplo, coloca, também o tempo das mulheres não é um recurso inesgotável. Então, a gente não pode substituir a não utilização da natureza por uma intensificação ou um aumento da utilização do tempo das mulheres. Então, nessa discussão bastante interessante de pensar outras formas de se avaliar e se medir o bem-estar de uma sociedade para poder se pensar em que apoios, em que presença do Estado em relação a isso, considerar o tempo é uma coisa bastante importante para nós. Obrigada. Não, não, fica aqui. Não, tão cedo, não pode ir embora daqui. Muito obrigado, Miriam. E vamos pedir o próximo comentário agora do professor Guilherme Melo. O professor Guilherme Melo, ele é economista, doutor em economia pela Unicamp, atualmente é, por favor, é professor na Facamp, na faculdade da Universidade de Faculdade de Campinas, e é pesquisador do Instituto, não, do Centro de Estudos de Conjuntura e Política Econômica, o SECOM, da Universidade de Campinas, agora sim, da Unicamp. E também colabora como economista aqui na Fundação Perseu Abramo. Qual é o número atual dos participantes? Pela internet temos. Tá. E eu soube também que o nosso site também está transmitindo, provavelmente pegando o sinal da Fundação Amiga e Irmã, Fundação Perseu Abramo. Ok, então, Guilherme, por favor. Não, pode ser esse aqui, não tem problema. Em primeiro lugar, bom dia. Agradecer o convite da Fundação BOL. Fico muito contente em estar aqui discutindo um tema que é um tema que nós, eu como economista, assim como o professor Losky, nós economistas às vezes damos uma importância menor a uma questão maior e damos importâncias, muita importância para questões menores, né? Ficamos discutindo às vezes coisas de menor importância, mas o quadro mais geral a gente perde de vista. Eu fiquei muito feliz, muito contente em ver a apresentação do professor e acho que uma coisa que me chamou a atenção é o tamanho da mudança que está sendo proposta, né? Não é uma coisa simples, não é um ajuste de rota. É uma transformação estrutural, uma transformação profunda. Alguns diriam é uma revolução. E isso é uma coisa importante, porque a discussão da alternativa ao capitalismo é uma discussão que permeou todo o século XX, certo? Na forma
da discussão sobre o socialismo. O socialismo, apesar de ter sido uma proposta, uma ideologia nascida também, também filha do positivismo, né? Apesar de Marx ser um alemão com outras características, com outra que usa a dialética, etc., mas era um filho do positivismo, ele tinha uma forma, um tipo de proposta que olhava, talvez desse menos atenção para essas questões que nós hoje estamos discutindo aqui, as questões ambientais, e desse um olhar muito mais profundo para as questões sociais da sua época, que esse era o grande desafio, né? O Keynes, que o professor Losky citou, ao citar o Marx, né, ele não era muito elogioso ao Marx, mas em algumas passagens em que ele concorda com Marx, é uma em que ele vai caracterizar a economia que nós vivemos como a economia monetária da produção. Fala, olha, nós temos que sair desse paradigma de que nossa economia é uma economia de troca simples. Não, nós estamos envolvidos numa economia monetária da produção, né? E isso se desenvolveu ao longo do século XX, principalmente com a ascensão do neoliberalismo, a financiarização e um processo muito mais, digamos assim, degradante de desenvolvimento, tanto do ponto de vista social, quer dizer, degradou a parte social, quanto de degradação do meio ambiente. E o que isso nos chama a atenção? Isso nos chama a atenção para uma questão central, que é como transformar essa economia monetária da produção que se financiarizou em uma economia do compartilhamento. Interessante que esse valor, o sharing economy, né, a economia de compartilhar, da solidariedade, é em grande medida a base, digamos assim, fundamental do socialismo. A ideia de compartilhar, claro que não do socialismo realmente observado na existência da história da humanidade, mas a ideia mais fundamental de que a prática do capitalismo como uma prática individualista, como uma prática da acumulação, ela tem que ser sopesada, ou pelo menos tem que ser contrarrestada por uma prática da solidariedade, certo? Isso a gente vê em exemplos, isso é interessante, eu me lembrei enquanto o professor Losky falava, do exemplo cubano. Nós podemos ter todas as críticas possíveis e justas e justificáveis a Cuba, ao seu regime político e a diversas violações que ocorrem lá. Mas também Cuba é um exemplo para muitos nós de um novo modelo diferente de desenvolvimento econômico. Cuba não tem analfabetos em Cuba. O sistema de saúde cubano é um exemplo para o mundo. Inclusive, aqui no Brasil, a gente tem uma experiência muito particular, que nós tentamos recentemente, o governo buscou ampliar a cobertura médica para o interior, para as cidades menores, para os mais pobres e não assistidos por cobertura médica, e foi buscar nos médicos brasileiros, voluntários entre aspas, porque estavam com um salário de 10 mil reais, pagando 10 mil reais, falando, vão atender as populações carentes. Os médicos brasileiros não atenderam inicialmente, ao contrário, rejeitaram frontalmente a proposta. Tem lá os seus motivos, eu não vou entrar em detalhes aqui, mas quem veio atender essa demanda foram os médicos cubanos, que são especialistas em um tipo de medicina de baixa utilização de recursos. Quer dizer, não é a medicina de fazer 10, 15 exames, etc, etc, etc. É uma medicina muito mais diagnóstica, de atendimento com base no conhecimento acumulado e um atendimento muito mais humano. E quem relata isso não somos nós, são os próprios pacientes que foram atendidos por esses médicos e falam, esse médico é a primeira vez que um médico olha no meu olho, que um médico me toca, que um médico me senta do meu lado e conversa como se eu fosse um igual. Então, eu acho que são experiências que têm algo a nos dizer, certo? Então, na realidade, a minha fala vai muito no sentido
de completar não, mas de direcionar o debate, exatamente talvez pela minha formação, para essa discussão de como é que nós vamos fazer essa revolução que nós precisamos. Isso é uma questão fundamental, é necessária para o mundo, para a humanidade nas próximas décadas, né? Porque nós temos que promover uma verdadeira revolução na forma de pensar o desenvolvimento, na forma de gerir esse desenvolvimento, certo? Agora, eu queria colocar alguns poréns nessa história. Até hoje, o desenvolvimento foi visto na humanidade de uma forma, certo? Com o crescimento econômico, com o aumento da industrialização, aumento da produtividade. A curva de Kuznets, que o professor mostrou aqui, que é a sociedade pós-industrial, que acaba consumindo menos recursos, ela pode inclusive ser verdade de um ponto de vista individual. Quer dizer, se eu saio de uma sociedade industrial para uma sociedade pós-industrial, eu posso até reduzir a produção, quer dizer, o gasto que eu faço dentro do meu país de recursos, mas não o consumo. Então, desse ponto de vista, eu posso ter um país como os Estados Unidos, ou Estados Unidos não, mas países menores, que consumam menos recursos, que produzam utilizando menos recursos, mas eles vão utilizar mais recursos porque alguém vai estar produzindo, alguém vai ter indústria, alguém vai poluir. Então, eu não vou ter indústria, mas a China vai ter. Então, do ponto como a questão ecológica é uma questão global e não uma questão nacional, essa questão na curva de Kuznets é absolutamente, digamos assim, obsoleta no nosso, na nossa discussão. A discussão, portanto, tem que se dar em novos métodos de produção, evidentemente, mas mudanças no comportamento, na organização da sociedade. Agora, se você olhar, trazendo um pouco para o Brasil essa discussão, se você olhar para um país como o Brasil, para países em desenvolvimento, essa opção não está garantida, não está dada para eles. Não é? Eles olham para os países ricos e falam: como é que esses caras cresceram? Bom, eles cresceram industrializando, aumentou. Foi o que a China fez, certo? Ela olhou para os países desenvolvidos e falou: como é que eles fizeram? Eles fizeram nesse caminho. Eu vou seguir esse caminho. Não é? Então, para haver essa transformação, em grande medida, ela precisa ser, e aí é muito importante ver um deputado, um político alemão falando isso, assim como seria importante ver políticos americanos falando isso, isso crescer no mundo. Porque só haverá a periferia só vai comprar, do meu ponto de vista, a periferia só vai comprar politicamente esse projeto se ele for liderado por aqueles que já prosseguiram no caminho do desenvolvimento. Quer dizer, seria muito difícil. A periferia pode dar exemplos positivos, como Cuba é um exemplo positivo, mas ela dificilmente vai liderar esse projeto, certo? Até porque ela tem questões fundamentais a superar. Por exemplo, a gente fala de urban gardens, né? As nossas cidades aqui na periferia são verdadeiros acampamentos, né? Não há nem espaço, compartilhar espaço, não há espaço a ser compartilhado, porque na realidade não, a propriedade é altamente concentrada. Então a ideia de você fazer uma casa com um jardim e plantar nesse jardim e compartilhar o seu jardim com o seu vizinho para plantar, não há jardim. Mal e mal a casa. Então, de uma forma geral, superar a periferia, digamos assim, o mundo periférico, está diante desse obstáculo e vai ter que superá-lo. E precisa de exemplos, precisa de uma liderança do mundo desenvolvido. Para finalizar, qual a minha esperança nessa história? É que as grandes transformações na história do capitalismo, na história do mundo, não foram conduzidas. Por exemplo, se você pegar o caso americano, a transformação do capitalismo americano na década de 30, daquele capitalismo liberal que entrou em crise em 29 e depois foi superado por uma economia do bem-estar social ou pela construção de um estado de bem-estar social. Nos Estados Unidos foi liderado pelo Roosevelt, que era um aristocrata, certo? Na Europa, o relatório que determinou a reforma social na Inglaterra foi o relatório Beveridge,
que era de um aristocrata. Um grande reformador social, digamos assim, da forma de pensar o capitalismo na Europa, foi o Keynes, que era um aristocrata, certo? Então, a minha esperança é que as transformações no claro que as pressões populares, elas são fundamentais, os pobres, os sindicatos, eles têm papel fundamental nisso. Mas seria importante ver que, digamos assim, a elite do capitalismo, né, tem iniciativas de reformar o próprio problema que eles criaram. E eu vou finalizar com uma boa experiência nesse sentido. Não sei se vocês conhecem ou se participam. Tem a INET, é uma rede, Institute for New Economic Thinking. Não sei se vocês já ouviram falar. Que foi formada, que é exatamente essa questão que o professor falou. Tem que sair do paradigma neoclássico. Tem que ter behavioral economics. Tem que ter keynesianismo. Tem que ter marxismo. Tem que ter... E a INET foi formada por ninguém menos, ninguém mais, é financiada, do que o George Soros. Que hoje, digamos assim, é um dos grandes, não um aristocrata, mas um dos grandes investidores financeiros. Então, me deixa feliz ver que um aristocrata desse novo capitalismo financeiro, e não só um, como outros, estão pensando isso, estão financiando, estão planejando novas formas de reformar e de transformar esse capitalismo. Agora, não basta eles pensarem. As pessoas, os movimentos sociais, o movimento feminista, o movimento dos trabalhadores, têm que comprar essa ideia para si. E têm que pressionar as instituições políticas e o Estado a não aceitar mais aquele movimento projeto de desenvolvimento que está falido, está fadado à falência, e sim construir um novo projeto, né? Acho que há movimentos inspiradores nesse sentido e nós, de alguma forma, temos que apoiá-los e sustentá-los para que essa transformação venha o quanto antes. Nós não podemos esperar mais, né? Não há mais tempo a perder. Obrigado. Muito obrigado, Guilherme. E agora vamos ouvir já se os trabalhadores vão comprar esse projeto, né? Chamo aqui para a mesa o Rony, senta aqui no meio, eu vou aqui ao lado. O Rony, ele é do Paraná, né? Onde já foi presidente da CUT. Atualmente ele é membro da Executiva Nacional da CUT e também dirige o Instituto Observatório Social também da CUT. Tá, muito obrigado por sua participação. Você quer esse ou esse? Bem, bom dia a todos e todas. Quero agradecer o convite da Fundação Boa para nosso debate e quero trazer aqui a opinião da classe trabalhadora. Represento aqui a Central Única dos Trabalhadores, que no Brasil tem mais de 3.300 sindicatos filiados, representando mais de 20 milhões de trabalhadores. Falar num número tão grande de sindicatos é assustador para um alemão, porque estive na Alemanha em 2013 e vi que lá o número de sindicatos é muito menor. A DGB, que é a central sindical que nós temos mais relação lá, tem 8 grandes sindicatos. No Brasil nós temos mais de 10 mil sindicatos. Então, creio que um alemão vai estranhar a nosso modelo de organização sindical, mas nós estamos batalhando, inclusive, para aperfeiçoá-lo e melhorá-lo cada vez mais, a nossa representação sindical. E nós, trabalhadores, nós participamos dos debates sobre o desenvolvimento sustentável há muito tempo, né? Acreditamos que há aí, nesse conceito, um conceito em disputa, que traz desde a Rio 92 várias dimensões econômica, social, ecológica, e nós introduzimos também a dimensão política. Já vou dar uma pincelada sobre cada uma delas. Temos um debate também em relação aos empresários, que têm uma visão diferente da nossa, né? Os capitalistas defendem um desenvolvimento sustentável com saída via mercado, e nós achamos que a saída via mercado não é a solução para o desenvolvimento sustentável. E colocamos alguns temas para esse debate, que achamos que é fundamental.
precisamos enfrentar o debate da mercantilização, né? Hoje em dia, qualquer coisa vira produto de mercado, de venda. Isso é uma questão séria a ser enfrentada para o desenvolvimento sustentável. Precisamos debater também a exacerbação do consumismo no mundo. Isso está incluído o Brasil. A globalização, né, e os seus impactos negativos, porque as multinacionais elas vão para os mais diversos países e deixam nos países onde estão produzindo os impactos negativos da poluição, etc. Mas a riqueza normalmente não fica nos países onde elas estão produzindo, né, vão direto para suas sedes. Achamos então que esse também é um debate extremamente importante a ser feito. E um outro tema importante para nós nesse cenário é o enfraquecimento dos estados nacionais. Para nós é fundamental a intervenção dos estados para a garantia do direito dos trabalhadores. Então, o debate sobre esse tema é fundamental. Mas o sindicalismo das Américas constituiu em 2008 a Central Sindical das Américas, a CSA, que é uma organização sindical que representa os trabalhadores da América do Norte, Central e América do Sul. E através dessa nossa organização, em 2014, nós organizamos uma plataforma chamada PLADA, que é a Plataforma de Desenvolvimento das Américas. Esta é uma proposta de desenvolvimento para as Américas, feita pelos trabalhadores, que reconhece algumas políticas progressistas dos últimos 15 anos nas Américas, e que traz nela contida quatro dimensões importantes, né? A primeira delas é a dimensão política, que traz aí a necessidade do aprofundamento da democracia nas Américas, né? E que a necessidade também do Estado regulamentar e regular os mercados. Além da dimensão política, temos também a dimensão econômica, que tratamos aí na plataforma pela justa divisão das rendas e das riquezas, com a necessidade, por exemplo, da realização da reforma agrária, especialmente no Brasil, isso ainda é necessário. A terceira dimensão da nossa plataforma, ela traz a dimensão social, que aí o eixo principal dela é o direito ao trabalho decente, com igualdade de gênero, de etnia, de gerações, e para que esse eixo cumpra seu papel, ele pressupõe a liberdade sindical, respeito à liberdade sindical, e respeito à negociação coletiva, incentivo à negociação coletiva nas Américas. Além disso, temos também a questão ambiental, que traz como eixo principal da plataforma o desenvolvimento sustentável, né? E para nós é preciso enfrentar as assimetrias do norte com o sul, né? Frear o consumo predatório do norte do mundo é fundamental para o desenvolvimento sustentável. O movimento sindical também participa das inúmeras negociações internacionais, desde a Convenção Clima e agora dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. E nosso objetivo é construir uma transição justa para um novo modelo de desenvolvimento, né? Queria abordar um pouquinho as questões do Brasil, né? Falar um pouquinho sobre o Brasil. O Brasil é um país de contrastes, né? Nós temos... Enquanto o mundo consome 81% dos combustíveis fósseis, o Brasil consome apenas 53% de combustíveis fósseis. Retira da sua matriz energética 75% das hidrelétricas. Da sua energia elétrica vem das hidrelétricas. É o segundo maior consumidor de biocombustível do mundo, só perde para os Estados Unidos, né? Isso em função do etanol, do álcool. Mas enfrenta dicotomias, né, no contraste, porque a produção da cana para fazer o etanol, ela ainda tem uma base que explora a classe trabalhadora desse setor, né? Temos inúmeras denúncias, inclusive de condições análogas ao trabalho escravo nesse setor, que aconteceram alguns anos atrás. Então, é uma batalha para que esse setor supere, né, os baixos salários, as condições desumanas, as condições ruins de trabalho que apresenta. Sabemos aí que a expansão da energia elétrica, através da energia hidráulica brasileira,
está concentrado na bacia amazônica, né? Esse potencial está lá. Então, e cada vez mais as dificuldades para fazer essa exploração. Haja visto aí as polêmicas da construção das usinas de Jirau, Santo Antônio, né? Com dificuldades em relação à negociação com os indígenas, mas também com dificuldades em relação ao tratamento dos trabalhadores que construíram, então estão construindo essas usinas, né? Com tratamentos inadequados. Nós temos um potencial imenso para ampliação da energia eólica e da energia solar, né? Nós utilizamos apenas 1% do nosso potencial de energia eólica no país. E da energia solar, nós temos um potencial imenso e alguns exemplos importantes, né? Os equipamentos residenciais do programa Minha Casa Minha Vida, que é um programa de habitação no Brasil, já vem com um programa para uso da energia solar. Então, esse é o primeiro programa nacional que traz um projeto como esse, importante, foi citado até pelo David. Mas ainda falta capacidade tecnológica no Brasil para desenvolvimento dessas duas energias, duas fontes de energia. Os problemas do efeito estufa, né, estão sendo enfrentados. O Brasil passa por uma expansão da sua frota automobilística e, consequentemente, por uma expansão, aí, por um aumento nos gases do efeito estufa. E, recentemente, 2006, 2007, a descoberta aí do pré-sal, né, que é uma das maiores reservas mundiais de petróleo, a maior descoberta de petróleo dos últimos anos no mundo, né, que está em pleno desenvolvimento a exploração desse petróleo. Estamos a 7, 8 anos da sua descoberta e já estamos reproduzindo mais de 500 mil barris por dia dessa reserva aí, e o potencial de sua exploração ainda é gigantesca. O grande debate que se faz é se essa grande riqueza da nação brasileira vai ajudar o povo brasileiro a se desenvolver, né? E nós não vamos sofrer do mal de ter uma riqueza como essa e o país não saber aproveitar. Então, para isso, foi fundamental a mudança na legislação brasileira da exploração do petróleo, em que foi criado um fundo social e soberano, e a partir desse fundo, a maior parte dos recursos será destinado para a saúde e para a educação. Mas, além disso, tem também investimentos em pesquisa e desenvolvimento que podem ser feitos, que serão feitos a partir da exploração do pré-sal. Então, um dos desafios é que a exploração do pré-sal sirva também para uma transição justa para um processo de desenvolvimento sustentável no Brasil, né? Que essa riqueza também sirva para esse debate. Então, esse é o que debate o movimento sindical brasileiro. Falar um pouquinho também sobre a indústria brasileira e a visão da CUT em relação a esse tema. Nós temos um risco tremendo de primarização no Brasil, né? Nós estamos nos inserindo nas cadeias globais de produção, nos elos mais primários da economia, né? Exportando recursos naturais e commodities, agregando menos valor a esses produtos. Então, essa para nós é um grande risco e o Brasil precisa pensar como reorganiza a sua indústria, que passa por uma grave crise, né? Se nós olharmos, por exemplo, a demanda de energia dos últimos 5 anos, ela passou de 2010 de 39,6%, caiu em 2012 para 35,1%, depois em 2013 caiu para 33,9%. Aí algumas pessoas vão dizer, então isso é bom, os empresários, as indústrias estão economizando energia no Brasil. Não, é o contrário, não estão economizando. O que está acontecendo é que há uma crise na indústria brasileira e que para nós traz um sério risco ao processo de melhoria social que o Brasil sofreu nos últimos anos, né? Cerca de 28 milhões de brasileiros saíram da linha da miséria nos últimos anos. Mais de 30 milhões de brasileiros ascenderam de classe e estão hoje na classe chamada classe média, né, a partir da melhoria da sua renda e do seu consumo. E se nós não cuidarmos dos empregos da indústria brasileira, nós podemos estar colocando em risco todas essas conquistas desses últimos anos. Então, por isso a necessidade de se observar
com mais carinho essa questão da indústria brasileira. Eu gostaria então de, está dando meu tempo aqui, gostaria então de finalizar dizendo que é fundamental um debate sobre o desenvolvimento sustentável. Nós temos feito inúmeros debates sobre isso, inclusive eu trouxe aqui uma das cartilhas que nós produzimos o ano passado. O nome dela é Desenvolvimento Sustentável, o que nós, classe trabalhadora, temos a ver com isso. Foi uma cartilha que foi produzida pela CUT, pelo Instituto Observatório Social, com apoio de uma fundação alemã, da Friedrich Ebert, né? Foi parceira nossa na produção dessa cartilha, e boa parte daquilo que eu falei aqui está contido nessa cartilha e traz as nossas posições sobre esse desenvolvimento sustentável que nós temos falado aqui. Mais agradecer, então, mais uma vez o convite e ficar à disposição aí. Obrigado. Muito obrigado, Rony. Então, vamos abrir o debate para o público. E eu sugiro que a gente faça uma primeira rodada de 3 perguntas, comentários. Depois o Reinhard vai ter a possibilidade tanto de reagir aos comentários quanto já de também responder às questões, perguntas que devem e podem se dirigir à mesa toda. Eu sou Marijane Lisboa, sou professora de Sociologia da PUC de São Paulo e militante de longo tempo em várias causas ecológicas. Concordando inteiramente com a sua tese de que tecnologias não serão a solução para a crise ecológica, eu gostaria que o senhor comentasse em especial sobre 2 tecnologias de alto risco que nós enfrentamos no mundo e particularmente no Brasil. A primeira é a energia nuclear, que a Alemanha recentemente decidiu se retirar dessa área, mas continua com um acordo de cooperação com o Brasil para auxiliar na área de energia nuclear. E nós temos 7 usinas nucleares planejadas para serem construídas no país. Eu gostaria que o senhor comentasse sobre essa tecnologia. E a segunda tecnologia, os transgênicos, que embora na Alemanha estejam muito pouco desenvolvidos, devido à enorme resistência da própria sociedade civil, no Brasil está de vento e popa. Dentro de 2 semanas ou menos, nós vamos ter aprovado aqui eucaliptos transgênicos, que a Miriam se referiu, que vão comprometer mel, própolis, agricultura familiar, produção de mel de própolis orgânico. E nós já tivemos, há 3 meses atrás ou mais, a aprovação de um mosquito transgênico para combater a expansão de uma doença, de uma epidemia, que é o dengue. Então, eu gostaria que o senhor comentasse o efeito, não é verdade, duplicador que tem em tecnologias que não só não resolvem o problema, mas que criam problemas insolúveis. Bom dia, meu nome é Filomena, eu sou aqui da Ação Educativa. Eu gostaria de agradecer, foi muito interessante a exposição, e perguntar para o professor Reinhard, na linha do que a professora já apresentou, dessa questão da energia nuclear, para não repetir a pergunta dela, mas o senhor poderia complementar, que como está se dando esse processo, como se deu na Alemanha esse processo político de decidir fechar as usinas nucleares, né? E talvez desenvolver um pouquinho como estão as alternativas, né? Então, em energia solar, por exemplo, que a Alemanha tem desenvolvido bastante projetos e tecnologias nesse campo, se talvez ao invés de cooperação em energia nuclear, o Brasil pudesse passar por uma cooperação em energia solar, seria muito interessante. Bom dia, meu nome é Sônia, sou da SOF, sou da Marcha Mundial das Mulheres. Bom, primeiro, acho que muito interessante, né, essa discussão está se dando na Alemanha, né, lembrando o papel, né, da Alemanha e na Grécia, né, que impõe, né, uma perspectiva, né, privada e destrói toda uma perspectiva pública, né, na Grécia. E é muito contraditório, né, a gente ver que bacana que tem outras discussões e perspectiva. Eu queria comentar essa coisa da mudança, né, de comportamento, né, como um dos elementos, né, importantes nessa política de
compartilhamento, né, vinculando essa discussão que a Miriam fez, né, da divisão sexual do trabalho. Né, o quanto, né, nessa perspectiva, a gente precisa desnaturalizar, né, esses elementos que está colocado, tanto do trabalho doméstico como de cuidado, como algo fundamental e estruturador desse processo, né, de compartilhamento. Quero citar até agora a situação da crise da água, né, que nós vivemos aqui em São Paulo, né, rapidamente, então, em que nós, feministas, estamos colocando, né, como saídas para essa questão da crise também, né, ter lavanderias coletivas, o período de escola, aumentar o período escolar, né, você ter alimentação na creche e manter os equipamentos públicos funcionando, né, como uma forma, né, de utilização pública da água. Isso não parece, né, como uma coisa importante e fundamental para essa situação de escassez de água que se está vivendo, e sabendo que isso, né, aumenta o trabalho, tem aumentado o trabalho das mulheres, né? Quando uma creche fecha, é a mulher que tem que deixar de trabalhar, né, para ficar com a criança em casa. Então, o movimento estava soltando um manifesto, então nós escrevemos algo nesse sentido, né, colocando, aí as pessoas fazem o seguinte comentário: nossa, mas isso é tão específico, que eu não estou achando onde colocar isso no manifesto. Quer dizer, uma discussão que nós temos que enfrentar, né, da divisão sexual do trabalho, como isso afeta as mulheres e como a gente precisa compartilhar esse trabalho publicamente, né, e que não está colocado, né, nem dentro dos espaços que hoje, né, a gente tem trabalhado e tem construído a aliança, que a gente tem um longo caminho ainda a percorrer nesse sentido. I try to keep it short, but there's so many interesting points in the various presentations that I would like to comment a little bit. First, to Miriam, the population control issue. I would not share the view that my three kids are an indicator of non-sustainability. And so far, I fully agree with what you said, but you know, the point is, if you see the three main determinants of environmental impact is the number of people, is the level of affluence, if you want, and its technology. Those are the three main determinants, and we have all very much agreed on concentrating on technology. The Western world doesn't like to talk about affluence, yeah, because it's their European or American way of life, or lifestyle. The developing world doesn't like much, at least the official governments, to talk about the population thing. There's a sort of taboo on it, and so we all discuss on technology. So that is a bit of a shortcoming. However, I guess that we will have a demographic transition, if you want to call it that way, sooner as we may believe it. There will be a maximum around 2070 or so, maybe around 10, 11 billion, and then it will go down. So that's not the main problem. It's a question of distribution, of justice and fairness. But it is a factor, no doubt, because the people who come to the world want to live a decent life. And so that's the key point. The second comment on your statement, I don't know if the category of states is still the adequate way to see the world. You know, the states, of course, or the countries are the subject of international law, and in so far they negotiate on climate change, on biodiversity, on GMOs, and so on and so forth. However, what we see in fact is we have a class of globalized rich and localized poor. And in Europe and in America, for example, 90% belong to the, let's say 80% belong somehow to the rich, and 20% are really poor, and here is probably the other way around. But in Brazil and South Africa, in India and China, you also have members of the consumer class, and in quantity, it's a lot. So they also have a certain responsibility. That's my point
of you and your comment on the shared space thing on the image. That was good, but the shared space is a traffic concept, shared space, you know, that there has to be some sort of cooperation between car drivers, cyclists, pedestrians. But I found it very interesting how you interpreted it. Talking about shared space in Europe means letting more immigrants in. That's the message. It's very interesting. Second point on Guillermo, particularly the sharing economy. The sharing has an enormous potential, and as you understand it, it's a sort of expression of solidarity and cooperation and goodwill, if you want. But and that is the way I like to see it, and I promote it in my political work and in my research work. However, there is presently a tendency of various internet companies to take it over, a sort of unfriendly takeover, and to make it just business cases. So somebody said, Jeremy Rifkin, you know Jeremy Rifkin? He said, capitalism is a very intelligent beast. It is even able to transform communism into a commodity. Yeah. And that is a bit the case with the sharing economy. Maybe we can discuss it later. So, and the final remarks, I found that very, very impressive what you said, and thank you for that. The only question I really have is, we talk all about this model of extractivism or neo-extractivism. I mean, the difference here in Brazil, for example, between former times and now is you still go for extractivism, but the difference is now it's not only for the rich, the income or the revenue is not only for the rich, but you want to give it to the people, health, education, research, or whatsoever. But if it is based on a non-sustainable, you know, technology, is that sustainable in the long run, or isn't that, or don't you destroy your own economic basis? So that is the question I have. Now, just commenting on the questions came from the audience. First, to Mary Jane. Well, let me keep it short, because I guess you know it. In Germany, we have a national law. It's phasing out nuclear energy by 2022, so it's 7 years to go. And the interesting thing is, you know, everybody was in favor of nuclear energy except the environmental movement until the late 70s. Then Harrisburg came in 79, the nuclear accident in America. 1980, the Green Party was established. In 1986, Chernobyl, the horrible accident happened. Then the Labour Party, the Social Democratic Party, decided no nuclear energy anymore. Then in 98, we had a red-green coalition, and they made the first phase-out law. So and then a couple of years later, 2005, the Liberal Conservative coalition came into power and said, no, we want to use nuclear energy and we want to prolong the time of nuclear energy until 2040. And then 2011, Fukushima came, and then even the Conservatives and the Liberals said, no, we have to phase it out. And that also relates to the question of Philomena. You know, it's that's what I said in my diffusion pattern. The no, the being against, is a key, is the starting point. But it's not just about saying no, but also about developing alternatives. And that is very important. You have to see both sides of the coin. And the development of competencies in the area of renewables, energy efficiency, energy conservation, that developed over 30, 35 years, was also very important to go through the window of opportunity when it was open. You know, now it is a consensus, and 70 to 80% of the people say we want this energy transition, even if it's more expensive than the business as usual case. That is very important, and the motives behind it are manifold. It's one is environmental ideas or ethical ideas, future generation related ideas, but the second one is also energy security. We want to be more energy independent because we import all our energy. That makes us vulnerable. That makes us unresilient, if you want. So that is the second motive. The third one is a purely economic one, let's be honest. It's regarded as a future market, as a promising future market. And if we go ahead, if we take a leadership role, if we have a pioneer role, and then we can play a role in those global markets. That is also an argument. And the fourth point I would like to make is it's a very strong thing for creating political consensus in society. You know, in former times, so that you have a project. I wouldn't call it the Apollo project, but it's a sort of a common and shared idea that the society can gather behind this idea. So it's a very strong
element for creating a social coherence, or at least some sort of orientation, let's say. Second point on GMOs, I mean, the Europeans are very skeptical, very, very skeptical, except maybe a bit in the UK, but in France, Germany, and most other parts. The big companies, Monsanto and others, they try to come into Europe via the new member states, Romania, Bulgaria, you know, because they know people don't want it in Europe, so they try to go through the back door, if you want, and they think there is not such a strongly developed civil society, so we can come in there. But my guess is that they don't get through with this. If you look at the polls, they consistently show 70, 80, 90% clear no to GMO. But the real problem is this successive penetration of GMOs. You know, so we have one point is acceptable or so. That is the problem. But the civil society is very much against, and it's also a question of foreign policy coherence, coming to another point of view. You cannot say at home, no, we don't want it, and at the same time accept it in the international arena. So you cannot support nuclear power plant construction in Brazil by export credit guarantees or so, while saying we don't do it at home. So that is a question of coherence. And yes, I would say Germany shouldn't support those projects in so-called developing countries. Tá. Não, justamente essa questão dos determinantes, da questão ambiental, né, de população, modelo de consumo e tecnologia, a questão é como a gente não olha para eles em separado, mas a articulação que existe entre os três. E na análise que a gente faz da sociedade, e como é que a gente pode construir um modelo contra-hegemônico. Então, voltando para a situação da economia do compartilhamento, né, que essa ideia de você, por exemplo, colocar na internet a disponibilidade da tua casa para uma pessoa ficar lá, e aí você vai ficar na casa da pessoa, ou compartilhar uma furadeira pela internet e tal. E por que que isso rapidamente foi absorvido pelas empresas de internet? Como é que essa ideia do comum, né, que supostamente a tecnologia da internet disponibiliza, é apropriada pelas empresas e volta isso a se tornar um mercado? A Tica com certeza saberá explicar isso muito melhor do que eu. Eu não sei explicar como é que é feito, mas o que eu entendo é que para a gente construir um modelo contra-hegemônico de economia, eu acho que a gente tem que trabalhar essa questão da tecnologia também. Que não tem uma... O que eu acredito é que a tecnologia que existe hoje, ela é desenvolvida no sistema capitalista para fazer o sistema capitalista funcionar como ele é, patriarcal e racista e tal. Então, para a gente construir um outro tipo de sociedade, a gente tem que trabalhar com outras formas de tecnologia que, por exemplo, enfrentem a questão da alienação do trabalho, que não olhe as coisas de maneira fragmentada, que trabalhe as inter-relações. Então, eu acho o debate da tecnologia fundamental, mais articulado com a questão política e de construção de força, nesse sentido de não naturalizar a economia, mas construir as nossas alternativas a partir de um debate político. Bom, fazer um breve comentário. Eu acho que o caminho que o debate está tomando está reforçando uma questão central, que é o seguinte: essa tecnologia é produzida dentro de um sistema capitalista que visa a acumulação, certo? E a produção de nova riqueza. Digamos assim, a parte dos valores sociais, os valores culturais, também são produzidos e reproduzidos dentro de um sistema capitalista, em grande medida pelos aparatos culturais da sociedade, a imprensa, a grande imprensa, que são que têm objetivos de manter essa estrutura de produção, de dominação, etc, etc. Portanto, na realidade, o que a gente tem que ser ingênuo da nossa parte aqui, discutir mudanças na tecnologia ou mudanças no costume, sem discutir mudanças no capitalismo, na forma de produzir, gerar, de distribuir a riqueza. Então, eu acho que cada vez mais que a gente caminha para a necessidade dessa transformação, como eu disse, quase que revolucionária, né, que nós estamos aqui debatendo, nós não podemos fugir
de uma discussão que é a seguinte: olha, esse capitalismo que existe aí, ele é inviável. Ele é inviável socialmente, ele é inviável ecologicamente, ele é inviável politicamente. Agora, como transformar isso, sendo que o capitalismo é essa besta fera que se apropria de todas as propostas que vão contra ele, ele consegue se apropriar e introduzir dentro da lógica dele? Isso é uma discussão muito difícil de se fazer, que exige mobilização, exige muito debate e exige, principalmente, que nós enfrentemos a questão da forma que ela se apresenta. Porque enfrentar a questão ecológica discutindo mercantilização dos créditos de carbono, discutindo tecnologias capitalistas que vão reduzir a emissão. Bom, essa não é a questão, você está fugindo da questão central. Então a gente tem que enfrentar como ela se apresenta na nossa realidade. E é difícil enfrentar, porque ao enfrentá-la você parece um grande sonhador. Você parece um grande... Você parece que é John Lennon, sentou aqui do meu lado e está falando. Mas não é isso. É que se não enfrentarmos a questão como ela se apresenta, não há saída, não há transformação possível. Então, passamos para a segunda rodada. Parabenizar a iniciativa do Movimento Feminista Brasileiro e da organização. Eu quero fazer algumas reflexões aqui do debate. O Brasil e a grande parte do mundo e da Europa pisa, vamos dizer assim, em sementes de flores e em espinhos. Né? Nós temos uma presidenta, mulher, pela primeira vez na história do Brasil, Dilma Rousseff, não é? E algumas ministras mulheres, e uma secretaria de mulheres no Brasil, e algumas políticas para as mulheres. E o debate econômico, ele constrange pela violência. Nós temos um país que é um dos mais violentos do mundo. O número de mortos por 100 mil habitantes é uma tragédia humana. Eu diria que nós não precisamos tanto de economistas no sentido neoclássico ou no sentido acadêmico da expressão, ou de novas faculdades de economia, mas eu diria que nós precisamos mais de Gabriel García Márquez, de mais Cora Colalinas, de algo que fale para o povo, de Maria Carolina de Jesus, algo que fale para o coração e a cabeça das pessoas. Eu diria que hoje no Brasil nós vemos uma grave situação de um avanço fascista. Um avanço fascista que é contra o negro, que é contra os direitos trabalhistas, que é contra a mínima possibilidade do que nunca existiu no Brasil, um Estado. Se na Alemanha existiu Estado social, Estado de bem-estar social, no Brasil isso não existiu. Então, a pergunta que eu gostaria de colocar como reflexão é em que medida a grande herança de lutas da América Latina, da luta negra, da luta da mulher, da luta das mulheres, da luta dos trabalhadores, pode ser sim compartilhada com as novas gerações, as novas camadas sociais das grandes periferias, que tragicamente estão sendo chamadas de caretes, número um. Algo que o socialismo já tinha e a luta social já tinha abandonado. Número dois, classe C. Número três, nova classe média. O Celso Furtado dizia que a classe média é complicadíssimo de se entender no Brasil, a classe média antiga, que dirá falar facilmente. Então, gostaria de dizer que sim, nós precisamos de share economy. Comida, educação, universidade, sonho, tesão, felicidade. Mas precisamos em grande quantidade, em enorme quantidade. Em que medida nós vamos conseguir
salvar o governo e manter a mobilização popular nessa direção, nessa quadra difícil da história do Brasil. Queremos dizer quem você é? Meu nome é Sérgio José Custódio, eu sou coordenador do movimento do Sem Universidade. Obrigado. Na mesma fila, o... Bom dia, meu nome é Daniel Angelim, eu trabalho na CSA, o Rony falou da CSA e da Plada no início, eu trabalho lá. Existe uma, bom, a maioria das pessoas aqui, somos brasileiros, conhece essa expressão, o professor talvez não, e a expressão é que muitas vezes a gente precisa trocar o pneu da bicicleta andando, né? E eu acho que esse processo que a gente está discutindo aqui, eu acho que tem muito a ver com essa expressão, porque para a maioria dos países, no caso brasileiro me parece que é isso, a prioridade não tem sido essa discussão sobre o decrescimento, a discussão sobre o equilíbrio ambiental, enfim, apesar do Brasil nos fóruns internacionais muitas vezes aparecer com destaque de uma forma protagonista, principalmente por conta da matriz energética que a gente tem. Então, a postura dos negociadores, a postura do país, muitas vezes tem sido uma postura de destaque, trazendo os pontos positivos que tem a economia brasileira, a experiência brasileira. Apesar de muitas críticas sendo feitas, e críticas, na minha opinião, com razão, a uma série de iniciativas que o Brasil faz. Mas, no entanto, o debate ambiental aqui no Brasil e na região, ela tem sido secundarizada pelo debate social. Ou seja, me parece que politicamente é mais importante para os países do Sul resolver o problema da pobreza do que resolver o problema do impacto ambiental do modelo econômico, enfim, do modo que o capitalismo é desenvolvido aqui, na região. E é difícil você discordar dessa priorização, ou seja, é muito difícil para a população pobre você fazer um debate sobre decrescimento, sendo que está intrinsecamente, historicamente vinculado a emancipação econômica dele a um modelo de capitalismo e um tipo de crescimento. Assim, por mais que talvez uma vanguarda, alguns setores sociais tenham condição de fazer esse debate, assim, me parece que um debate de massa ele tem pouca condição de apelo, né? Numa discussão sobre ambiente versus uma discussão sobre social, vamos dizer assim, a grosso modo. Muito diferente que o panorama, por exemplo, me parece que alemão, né? A posição sobre energia nuclear, a posição sobre desenvolvimento não sei, das energias renováveis, define politicamente uma eleição. Aqui no Brasil, não, né? Na prática, é isso. Você... Nas últimas duas eleições, teve uma candidata, Marina Silva, plenamente identificada com o movimento ecologista, que abria mão, vamos dizer, talvez os cânones mais fundamentais, porque eles eram impopulares. Na prática, era isso. Então, ela falava que era possível combinar o agronegócio com um desenvolvimento sustentável. Esse tipo de coisa aparecia no discurso. No entanto, bom, você está falando aqui, a gente está conversando aqui entre pessoas que estão convencidas disso. Então, a gente sabe que, por mais que seja, largamente popular esse debate, ele é fundamental que ele aconteça. Ou seja, é fundamental que a gente modifique o modelo de desenvolvimento, porque, por mais que a gente possa tirar a gente da pobreza com esse modelo, a gente vai estar em médio prazo, talvez a curto prazo, prejudicando a vida não só deles, mas de todo mundo.
Então, assim, por isso que a gente tem que fazer a mudança de modelo, ao mesmo tempo de que a gente tem que continuar tirando as pessoas da pobreza com o modelo que existe, né? Então, esse, para mim, parece ser o desafio. Uma das respostas mais interessantes que tem sido feitas, que dialoga com essas duas dimensões, é o debate da injustiça que existe entre, bom, nacionalmente e internacionalmente, entre um consumidor da Europa, ou estadunidense, e um, haitiano, africano, ou propriamente nacional aqui, a diferença entre ter um consumidor de São Paulo para o interior do Nordeste, por exemplo. Então, eu acho que isso é uma coisa que falta a gente incluir ou reforçar, que é a disparidade, desigualdade que existe hoje em dia entre o consumo individual e coletivo de pessoas e grupos. Ou seja, está aí disponível para a gente estudar, saber que um americano, norte-americano médio consome, em termos de energia, 40 mil vezes mais do que um haitiano médio. Ou seja, isso me parece ser uma medida que a gente politicamente tem que colocar como prioritária, que resolve uma série de problemas e que vai, ao mesmo tempo, em um processo, vamos dizer, a médio prazo, transformando e se aproximando dessa grande revolução aí que foi colocada, como o professor Guilherme falou. Ou seja, a gente tem que ver também, a minha preocupação é essa, ver também as etapas. Porque o que aparece, pelo menos para mim, dessa revolução, em certa medida é inatingível, inclusive ou muito difícil de conquistar, inclusive pelos limites, inclusive de gente que concorda com isso. Ou seja, a gente vê a diferença entre a posição dos ecologistas e a posição dos trabalhadores. Que tem um diálogo, mas a gente vê que tem diferença. Então, eu acho que atacar o tema da desigualdade internacional, regional e nacional, eu acho que é um processo que a gente devia priorizar, porque ajuda, vamos dizer assim, em larga medida, a alcançar e ver quais são as etapas que a gente tem que cumprir. Bom dia. Primeiro, eu gostaria de agradecer aos companheiros da mesa pelas falas. Eu gostaria de comentar dois pontos. O primeiro deles é sobre a questão do Estado-nação que apareceu, e eu sinto que, apesar dos esforços por uma governança global, que a questão ambiental... Porque eu vejo que tem bastante essa demanda. Perspectiva do decrescimento, ela parte da perspectiva de quem cresceu e pensa em decrescer, não? Então, eu acho que é extremamente importante também um protagonismo talvez compartilhado, porque também cabe a nós... Eles não são capazes de nos dar receitas sobre como decrescer a partir do não crescimento, né? É uma nova perspectiva que creio que o Sul é mais capaz de desenvolver do que o Norte global. Isso que eu tenho pensado. Um outro aspecto importante, eu acho, do próprio discurso do crescimento, da ideologia do crescimento que foi fundada aí depois do pós-guerra, foi as questões das reestruturações produtivas e como esse discurso do crescimento foi importante para manter as estruturas produtivas dos países subdesenvolvidos submissas à lógica econômica global. Eu acho que esse é um grande tema para o decrescimento, que eu sinto bastante ausente tanto na literatura quanto nos debates, a emancipação das economias do Sul global em relação às economias do Norte, né? Eu fico pensando, né, de onde continuarão vindo as matérias-primas para que se possam compartilhar furadeiras, por exemplo, né? Quem produz, de onde se extrai isso e de que maneira? Como viabilizar de uma maneira, emancipando as economias do Sul, como viabilizar o bem-estar com baixo consumo de recursos no Norte, né? Eu acho que tem um diálogo a ser feito que não é simplesmente de cooperação, mas de questionar as relações criadas
na história da economia global, né? Porque, de certa maneira, as economias do Sul nasceram globais, né? Diferente das economias do Norte. Então, os desafios são muito diferentes, que com certeza a conversa é muito boa e precisa, essa troca é necessária, mas acho que vai um pouco além de uma perspectiva puramente de cooperativista, de cooperação entre saberes, não sobre o que o bem viver tem a ensinar para as economias do Norte, mas é mais do que isso, acho que é questionar relações econômicas no sentido mais amplo. É isso, obrigado. Eu vou ser breve, porque minha fala, um pouco na continuidade dele, que eu queria escutar um pouco da mesa justamente esse debate de onde pode vir o protagonismo dessa mudança e também dialogar um pouco com as experiências que a gente tem na América Latina, mesmo que elas tenham um monte de contradições, mas que apontam essa ideia de outros paradigmas baseado no bem viver e até pensando nessa questão aí da transição que a Miriam começou a falar. E dentro disso, nós aqui que fazemos uma discussão de economia feminista na América Latina, também sempre temos colocado muito a importância de visibilizar a economia realmente existente e de mostrar que essa hegemonia da economia capitalista não abarca a todos e todas, né? Que nós temos muitas outras práticas de economia que seguem convivendo com as práticas dessa economia dominante. Então, eu acho que assim como a gente tem a experiência de Cuba, da medicina cubana, muito provavelmente se a gente buscar, nós temos outras experiências em outros campos que podem ser referência, né? Então, acho que como é que a gente pensa isso e como é que a gente pode justamente resgatar desde as práticas econômicas que ainda não estão contaminadas pelo capitalismo ou que superaram o capitalismo, como no caso os médicos cubanos, para a gente poder pensar essa transição. Não, é rapidamente também, e apenas uma reflexão. Eu acompanho a discussão, o diagnóstico, as denúncias sobre a questão do esgotamento de modelo, há uma questão mais ou menos há 20 anos. E isso me levou a conhecer diversas experiências e a chegar a uma conclusão que... duas conclusões rapidíssimas agora. A primeira é o seguinte, nós estamos frente, nós precisamos continuar fazendo esse diagnóstico e essas denúncias, mas nós estamos frente mesmo ao desafio de como é uma mudança de paradigma. É esse, para mim, esse é o ponto. Então, em geral, eu me ocupo muito de pensar quais são as oportunidades que nós temos para usar no avanço de uma nova consciência, né? E isso me leva a todas as experiências que eu visitei, muitas experiências ao redor do mundo com relação à sustentabilidade, por incrível que pareça. E eu ficava assim, nossa, mas aonde é? Como é que nós vamos fazer isso? Como é que a gente vai andar? Principalmente porque a gente tem uma urgência histórica que não condiz com o tempo histórico. Nós vamos achar que agora que nós vamos fazer isso e não vamos, é capaz que daqui a uns 100 anos a gente já deu alguns passos. Mas a nossa urgência histórica acaba falando, como é que nós vamos fazer? E eu fui encontrar, das várias experiências que eu vi, me caiu a ficha em Cuba, quando eu falei, quer saber de uma coisa, o avanço, essa mudança de paradigma, nossa consciência, e não é por causa do socialismo, é por causa da escassez. É na escassez que a gente tem as grandes oportunidades, segundo a minha opinião, as grandes oportunidades de criar novas coisas, está aí a economia solidária que mostra tanto, está aí outras experiências da própria água no Nordeste, ou de, assim, na escassez é que vão chegar oportunidades de se criar uma nova economia sustentada, que não penalize ninguém, que não signifique exatamente a não ter a sobrevivência.
ela terá uma sobrevivência dentro de um patamar que eu costumo chamar, mas é insuficiente, o patamar digno, o patamar humano. Então, era só essa reflexão que eu queria fazer. Se cada um de nós que continuar nessa discussão, nos utilizar, cada um e um pequeno grupo também utilizassem, quais são os elementos que agilizam a mudança de paradigma? Ou não agiliza. Mudança de paradigma é um processo mesmo longo. E aí a gente acalma e continua fazendo com firmeza tudo que a gente tem que fazer. Obrigada. Obrigado. E a última intervenção, por favor. I'm going to speak in English, if that's okay. My name's Celia. My sisters aren't used to me speaking in English. My name's Celia. I'm from the World Match Women here in Brazil, but I'm Swiss. And I just wanted to make a quick comment about something that Miriam reminded me of. It's perhaps a comment that was better placed in the last block of questions, I don't know the German context very well, but in Switzerland, for example, last year, there was an initiative that went to popular to vote called EcoPop, which I'm sure you've heard about, Professor, which was very much an initiative to kind of bring back to the center of the discussion about natural resources and the environment, questions around immigration and population control. And it was defeated, the initiative, thankfully, and actually it provoked a lot of mobilization or re-mobilization of the Swiss population, which was very positive in that sense. But I think it brings us back to something actually that we've mentioned already, but in terms of coherence. And when we're talking about a degrowth movement in Europe or a tendency or a certain movement in Europe to question economic growth, to question GDP as a measure of well-being, of the good life, etc., I think we need to see what our responsibility in Europe, or what is our responsibility in Europe in terms of the model that we are projecting in the south. I don't really like the term, but so you know, when we're looking at the Swiss model, for example, on the one hand, you know, there's a fairly stable investment in cooperation and development, for example, but on the other hand, there are Swiss transnational corporations, for example, Nestle, which you know, in our current context here in São Paulo, has a lot to do with the model of water use and the privatization of water, or you know, Syngenta, which has a lot to do here with the agribusiness model here in Brazil, or Glencore, who are mining huge swathes of land in Latin America, and what our responsibility is as European communities in relationship to this model. So what's you know, how can we talk about degrowth without questioning the role of our arms industry in other countries? How can we talk about degrowth if we continue to insist on a very incredibly destructive mining model, for example? I don't know. I think these are reflections that we need to talk about a bit more. And therefore, you know, going back to the EcoPop initiative, what it said was that we need to protect natural resources in Switzerland, which of course we agree with, but we do this through limiting immigration, through limiting the amount of people that are allowed to come into our country, and also by controlling women's bodies and women's reproductive cycles in the south. So rather than talk about women's autonomy over our lives, our bodies, our sexualities, we're talking about control. We're talking about very top down, which you know is a neo-colonial model, right? So perhaps my question is, you know, what solidarity are we trying to build? Like, where can our solidarity lie if we're really looking to increase autonomy rather than to increase control? Mm-hmm. Thank you. Obrigado. Bom, nessa segunda rodada se destacaram duas perguntas centrais e provavelmente muito fáceis de responder, né? Como fazer essa mudança do paradigma e com quem, né? Quem podem ser os protagonistas, os atores?
É um pequeno desafio agora que eu deixo para a rodada final. Eu proponho que a gente faz uma ordem inversa da primeira, ou seja, começar com Rony, Guilherme, Miriam e finalizando com o professor Reinhardt. Bem, o Sérgio Custódio falou sobre algumas questões que nos colocam aí para um desafio maior ainda do que nós talvez estejamos preparados aqui para debater, porque estamos diante no Brasil de um avanço da extrema-direita e do fascismo, né? Então, com possibilidades de retrocessos sociais e econômicos bastante pesados, se não soubermos, como ele falou, defender o governo, defender as conquistas que o Brasil teve nos últimos anos. Então, eu diria que nós estamos hoje com uma dificuldade tremenda em fazer o debate da questão ambiental, né? Em função disso. O Daniel Angelim lembrou bem aqui as contradições nossas aqui de sociais com ambientais, né? O movimento sindical vive isso nitidamente, né? Fazemos o debate ambiental, temos clareza da necessidade e de que os recursos naturais da terra não são suficientes para onde o mundo está arrumando, mas ao mesmo tempo aqui, né, nós temos trabalhadores e trabalhadoras brasileiras com bastante dificuldade que querem ter mais direitos, crescer. E o que nós temos visto no Brasil é que esse crescimento se deu de maneira importante nos últimos anos. Mas, inclusive, é bom lembrar que na década de 80 e na década de 90, nós ouvíamos muito uma metáfora de um ministro: era preciso que o Brasil crescesse, ou seja, que o bolo crescesse para depois ele ser distribuído. Então, nós, classe trabalhadora, ficamos esperando o Brasil crescer na década de 80, década de 90, e ele nunca cresceu, e nós nunca tivemos o nosso pedaço de bolo aumentado. E o que nós vivenciamos nesses últimos 12 anos é que o Brasil não cresceu muito, mas ele foi capaz de melhorar a distribuição de renda mesmo não crescendo. Então, os debates que nós fizemos na CUT foi de que não é tão importante crescer. Mais importante do que crescer é saber distribuir a riqueza e a renda. Então, talvez esse seja o grande desafio do Brasil para poder fazer melhor o debate ambiental, né? É fazer o debate da distribuição de renda, como se faz essa distribuição de renda, mesmo sem ter um crescimento grande do PIB e tal, e como é que se melhora a distribuição de renda, para que aí talvez nós possamos iniciar esse debate sobre as questões ambientais, enfim, toda essa mudança de paradigma que são extremamente importantes e nós concordamos com elas. Bom, eu vou pegar o gancho na ideia de que eu acho que surgiu realmente nas questões de como fazer e quem vai fazer essa transformação que nós estamos discutindo aqui. Eu acho que o como fazer, os processos historicamente mostram que a primeira coisa que você tem que fazer é conquistar uma maioria qualificada, digamos assim, não precisa necessariamente ser uma maioria, mas um grupo grande o suficiente, qualificado dentro da sociedade, que concorde com você. A expressão precisa conquistar corações e mentes. Precisa conquistar corações e mentes. É a primeira, e isso, falar, discutir, debater, mostrar, isso é fundamental. Acho que é o primeiro passo do como fazer. Esse processo é lento. É lento porque você está lutando contra décadas de uma visão que já está naturalizada na cabeça das pessoas, que a coisa é assim mesmo, o sistema funciona assim mesmo, não tem o que se fazer, esse é o único caminho, né? Isso aqui no Brasil, o PT demorou algum tempo, a esquerda, vou falar o PT, mas não, a esquerda demorou algum tempo para conquistar a maioria na sociedade, e nem nunca chegou a conquistar a maioria, mas, por exemplo, a ideia de distribuição de renda conquistou uma maioria social muito recentemente. A gente não pode esquecer que o Bolsa Família, que é uma dessas iniciativas, digamos assim, sociais bem-sucedidas, que nós podemos colocar como exemplo, né, ela foi amplamente questionada no seu início. Só hoje, quase 10 anos depois, ela é majoritariamente aceita.
Mas durante... Aqui em São Paulo, a instalação de ciclovias. Ciclovias, que é uma coisa que um alemão vai falar, a coisa mais natural do mundo, certo? Aqui é altamente questionada a instalação de ciclovias, porque está tirando espaço do carro e vai gerar mais trânsito. A instalação de corredores de ônibus é altamente questionada. Mas você percebe que, ao longo do tempo, esse processo vai se transformando. Portanto, aí a gente vai, chega na questão do quem vai fazer. E aí a questão do norte, do sul, a importância dos países centrais. Eu acho o seguinte, claro que os movimentos sociais... a esquerda organizada, os movimentos ambientais, etc., tem um papel crucial de pressionar, de empurrar os governos e os partidos na direção de fazer esse debate e implementar as políticas. Mas o que eu sinto, e aí é uma percepção, não é uma certeza, é que para você realizar a transformação, você precisa realmente trazer junto de você alguns grupos sociais que historicamente estariam do outro lado. Então, de um ponto de vista, digamos assim, internacional, por que eu falo do protagonismo dos países do Norte? Não é porque a gente não tem grandes exemplos a dar. Nós temos aqui no Sul grandes exemplos. Eu falei de Cuba, existem exemplos no Brasil, existem exemplos na Venezuela, com todas as críticas que você possa fazer a cada um desses países, mas grandes exemplos de economia de compartilhamento, até pela questão da escassez que foi apontada. Né? Nós temos grandes exemplos. Eu falei da medicina cubana, mas poderia falar da educação cubana, onde as crianças dividem os livros escolares. Então, poderia falar de uma série de outras questões. Mas... isso fica como um exemplo, como um projeto. Por quê? Porque, na verdade, nós estamos inseridos num sistema capitalista que não fomos nós que construímos. Entendeu? Nós nos inserimos nele. Nós não temos o poder suficiente para transformar isso aí. E aí eu vou usar uma expressão que foi usada aqui no Brasil nas eleições. Um analista financeiro que virou diretor do Banco Central agora falou que o governo ia sofrer o pragmatismo sob coação. Os mercados financeiros iam coagir o governo, mesmo que ele ganhasse na urna com outro projeto, iam coagir o governo a adotar medidas restritivas, medidas fiscais. E não é que deu certo, né? Eles realmente coagiram. Então, é óbvio que se a Europa, a pergunta da nossa colega aqui, a pergunta final, é óbvio que se a Europa, os Estados Unidos e os grandes países do mundo passarem a falar, não faço negócio com quem produz transgênico. Não faço. Acabou. Seria um ecologismo sob coação, certo? Você coagiria... A escravidão, em parte, nos países do Sul, acabou assim. Certo? Eles foram obrigados, porque se você não acabasse com a escravidão, a Inglaterra não fazia negócio. É óbvio que tem várias outras discussões de estrutura econômica, mas eu estou falando assim, houve uma evolução nesse sentido. Mas qual é a dificuldade aí para finalizar? Qual é a dificuldade de você criar um ecologismo sob coação ou uma social-democracia sob coação? É que os governos dos países centrais, e aí a discussão do Estado-nação, estão eles também coagidos. Eles também dependem do financiamento, do dinheiro, que vem dos mercados financeiros, das grandes empresas. Então, eles não têm como liderar a urna, a democracia participativa está em uma enrascada. Porque você vota em uma coisa e quem ganha é outra. Porque, na verdade, o governo que você elegeu não tem força política suficiente para liderar o projeto que você quer que ele faça. Então, não basta conquistar a maioria na sociedade. Você tem que conquistar a maioria na sociedade, conseguir eleger um governo e dar suporte político para esse governo, implementar as mudanças que muitas vezes são, digamos assim, antieconômicas. Certo? Mas implementar. A Grécia está passando por isso agora, certo? Eles elegeram um governo... E agora, vamos ver se esse governo vai ter força política e suporte para bancar a aposta que a sociedade grega fez. É muito difícil fazer isso. Bom, obrigado pelo convite, foi minha palavra final. Acho que esse tema do crescimento, eu lembro que apareceu para a gente com bastante força na marcha, quando a gente foi fazer a nossa campanha pelo aumento do salário mínimo. E a gente estava buscando formas de imaginar uma referência de salário mínimo, nós começamos pegando o PIB
e dividindo pelo número de pessoas com mais de 14 anos. E a gente tomou um susto, eu tomei um susto, porque o valor que dava era muito menor do que o valor do salário mínimo calculado pelo DIEESE, que é um departamento que reúne, que dá apoio às centrais sindicais aqui do Brasil e que considera como referência as necessidades descritas na Constituição. Então, a primeira coisa, não, então a gente precisa, a economia precisa crescer para a gente poder distribuir nesse nível colocado pelo salário do DIEESE. Aí a gente começou a complexificar um pouquinho mais. Vamos abrir o que é a ideia do salário do DIEESE, a ideia de que é uma pessoa, só numa família de quatro pessoas que tem, que está recebendo o salário. Então, será que isso é uma ideia de uma família pai, provedor e mulher dona de casa ou o quê? Né? Outra coisa, será que a gente não pode avançar no provimento de serviços públicos de educação, saúde, transporte gratuitos, que sejam também medidas de distribuição de renda? Mas, mesmo assim, entrando na questão do crescimento, que tipo de crescimento? Seguramente a gente tem um déficit de infraestrutura no nosso país. Se a gente considerar o saneamento básico, por exemplo, a gente sabe que tem muita coisa a ser feita. E mesmo em termos de comunicação e de transporte. Mas essa necessidade de infraestrutura, ela vai ser respondida baseada nas necessidades do agronegócio para deslocar a soja do Mato Grosso para o Porto de Santos, ou vai ser pensada de maneira a criar melhores condições de vida para as pessoas, inclusive poderem viver ocupando mais o território nacional e não se concentrando nas grandes cidades? A gente precisa de grandes estradas ou de mais estradas vicinais e mais transporte público? E a gente viu aí recente que não é só uma questão do Brasil. Não sei se vocês viram no jornal de um trabalhador nos Estados Unidos que caminhava todo dia 4 horas. Não sei se viram. Né? Numa cidade que, acho que era em Detroit, né? Uma cidade que decresceu pelo sistema e aí se acabou o transporte público, os trabalhadores tinham que andar 2 horas por dia e tal. Daí também a gente foi percebendo isso que a Nalu falou, de que a economia real é muito mais do que a economia monetária. Todo o trabalho doméstico, de cuidado, toda a possibilidade de autoconsumo que existe. E que são os freios, os impedimentos para isso? Daí, por exemplo, eu não vejo que exista uma contradição entre crescer, redistribuir e pensar um outro tipo de relação com a natureza que não seja uma relação antropocêntrica de a natureza estar a nosso serviço. Isso só acontece quando a gente quer resolver a questão da natureza pela via do mercado. Porque, por exemplo, nessa questão do acesso à terra, né, que você tinha dito, não tem como ter possibilidades de jardins porque a terra está ocupada com a especulação imobiliária. Além disso, aqui a legislação ambiental, de que cria as áreas de proteção ambiental, considera as pessoas que vivem naquelas áreas e que fizeram com que aquelas áreas tenham biodiversidade, não possam continuar vivendo e produzindo ali como fizeram a vida inteira. Nesse caso, você sim cria uma contradição entre ambiente e pobreza, porque aquelas quilombolas que estão vivendo ali não podem mais fazer roça porque vem a polícia ambiental e multa. Polícia ambiental que não vai multar as áreas que estão sendo degradadas para montagem de loteamento urbano. Então, essa ideia de que os pobres não têm uma tecnologia, não são capazes de garantir a biodiversidade.
Bom, o tema dos estados nacionais, eu acho que vocês já, também já falaram bastante. Que, claro que eu entendo que existe uma desigualdade que atravessa os estados-nação, que existe um sul global, assim como um norte global. Mas eu também concordo com tanto a fala da Sônia em relação à postura da Alemanha com a Grécia, como o que a Célia disse, de que as corporações transnacionais se utilizam do Estado-nação, da sua sede, para garantir a manutenção dos seus interesses. Então, a gente viu como a França atuou no início da crise grega, garantindo os empréstimos, a entrada de dinheiro, a liquidez da Grécia, para que a Grécia pudesse honrar os compromissos de pagar aviões militares que iam ser utilizados na manutenção de um conflito com países vizinhos, com Chipre, quer dizer. Então, o Estado Nacional francês atuando na negociação na Troika, mas defendendo o interesse da sua corporação transnacional. Então, vamos continuar ganhando os governos, sustentando eles, porque eu acho que, de fato, as experiências que a gente tem nos países aqui, sobretudo da América do Sul, de tentar processos de governos populares e inclusive de integração entre nós baseado em outros valores, né, de reciprocidade, solidariedade, eu acho super importante. Mas realmente eu acho que nessa coisa do protagonismo é o poder popular mesmo, gente. Tem jeito não. Sinceramente, olha, eu tô voltando a ser agrônoma, tô lidando com questões técnicas, assim, tipo, por que que as pessoas continuam usando glifosato, que é um herbicida que faz muito mal para a saúde e tal, que é o herbicida que, inclusive, a Monsanto criou, transgênico, para sustentar. Então, tô com essa questão aí, por que as pessoas usam glifosato? E conversando com as mulheres, né, a gente vai... As mulheres, as mais velhas, as gerações mais velhas, vão falando de uma montanha de jeitos de lidar com a braquiária, né, com essas coisas consideradas daninhas e tal. Então, o que eu acho é que existe um acumulado de experiências que a gente tem que ir na construção de movimento, construção de forças, ligando para realmente garantir a nossa possibilidade de desnaturalizar a economia, os interesses do mercado e demonstrar o jogo político que está colocado. Yeah, so many points. It's almost impossible to answer on all of them. I would really like to discuss the Greece-German controversy, but shall let it be. No, in fact, it's not. Austerity is not the answer, no doubt. However, if you permanently spend more than you have income, and if you don't tax your rich people, and if you don't have a decent tax administration system, that is a problem. I mean, and that is not a controversy between Germany and Greece. It's more complicated, let's say. But that austerity is not the answer is probably the consensus we can find here easily. So now, Miriam, on your point, relationship between technology and the system, let's say. You said in technology that grew in the capitalist system can never be adequate, more or less, yeah? And if you look at the case of the German renewable energies, there were two alternatives, two options. The one was having market-based instruments like bidding systems, quota systems, and as a result, that the business would have been given to the big utilities, to the big companies. But we chose another way. We did this feed-in law, as we call it, so everybody who produces energy, which is solar, wind, hydro, biomass, geothermal, and feeds it into the grid, gets very attractive conditions and gets a preferential treatment, access to the net, to the grid. And as a result, we have now 1.7 million people producing their own electricity. So that is the relationship. So we go for a decentralized, a democratized structure in energy generation instead of just giving the business to the big utilities. So it is interrelated, I would say, and that is a good example.
Second, I fully agree, he's not here anymore, this idea of new narratives, yeah, that you need new success stories. You need another Gabriel Garcia Marquez who is making this idea of sustainability, however it precisely looks like, more popular, that it touches people's minds and hearts. Yeah, that is very important. If it's just a rational thing, calculating figures and talking about economic instruments and institutional change or so, it doesn't really touch the heart of people. So it has to be an idea and a narrative people like and can accept. Third point, on it was said that it's a minority movement. Well, to make it quite clear, the degrowth movement is a minority movement in Europe too. What I presented to you here is not the new mainstream or the position of the European Commission or the German government. That is definitely not the case. It is a minority position. However, my thinking is that a lot of these developments starting in the niche are multiplying, are having an impact on the political sphere and also in some cases on the business camp definitely in the social movements. And in so far, I don't say this is a new consensus. Europe wants to degrow. But what I see is, and there I see a lot of similarities between the debate in Europe and here in Latin America, is on against this predominance of economic thinking, more in favor of new lifestyles and new models of wealth and the good society that doesn't completely depend on economic growth. I mean, that makes us so vulnerable. And if there is no growth, as it is the case in Europe since years, yeah. So if your social security systems, your labor market, your public funds all depend on economic growth, what happens if there is no growth anymore? So even if you leave out of consideration the environmental aspects, being too dependent on economic growth makes you vulnerable as a society and leads to social disruption. Well, then this comment on we are acting in very the challenges are very different. That's what you said. They're very different, and I do agree. But taking the let's say the big picture, there is obviously overconsumption, and there is obviously, looking at the poor, underconsumption, and there is obviously overuse of natural resources. But is the answer to these three facts, let's all grow so that we all become richer, or is it not talking about redistribution, about fairness, about equity, and about, of course, a vital economy, but not about permanent economic growth? So my answer would be, yes, this is the right answer. New models of wealth and how they look like in detail, I mean, that's we'll go too far now. Now the male-female point. What we experience presently in Europe, that's interesting, particularly in Germany, let's say. In former times, women were, you know, the conservative thinking was women should stay at home and care for the children and do the caring work, as you called it. But what we have today is that industry is putting pressure on the women to work, to also enter the labor market and to organize your children away more in the morning at 8 o'clock in the kindergarten and pick them up at 6 and work. So that cannot be an attractive perspective. We should all reduce. I mean, the reduction of labor times has always been a political agenda. It's not there anymore. I mean, the result cannot be that the false male-dominated model, full-time work and just concentrating on an income and work, is now the model for the whole society. So we need a new model of labor also, including those caring activities. And that's very important, because that is not a humanistic thing, what the industry is now asking for, that everybody should work from the very early morning until the very late evening. But that's not promising to me. I would prefer to have more self-determined time. And in so far, one has to be look very carefully what the motives of industry are behind their talk about, everybody should participate in the labor market. Then paradigm shift, my goodness, who is this? You are still there, the paradigm shift thing, that's really a big story. My general impression is the time that you can expect the great ideas from politics, that is over. So it's mainly coming from bottom up. But what you need is
persons, individuals in the political arena that are willing to transport it and that have charisma and are willing to really propagate the ideas. But the real impulse for change is coming from out of the society. That is very important. The hope to wait for politicians. I mean, I haven't been a politician in 2 decades. Yeah, I had all sorts of functions on the local, the regional, the national, and European level. It's absolutely hopeless to believe that the decisive developments come from the political camp, let's say. Good politicians feel what's happening in society and take it over and try to bring it into the political arena, let's say. So that is my thinking about paradigm change. And the final thing on Ecopop, of course, Ecopop had a racist tendency, no doubt. You are from Switzerland? So the only thing I could understand, not this chauvinistic attitude, you know, people should stay out, or this attitude 10% of development aid should go into population control. I mean, that is unacceptable, of course. But if you are in Graubünden or so and see how many Russians and Americans and others buy all the houses there, and there's no social life anymore, I could understand this point, that so much is taken over by rich people from abroad and destroying social life in the communities, because all the houses are bought by private people from Russia, America, and rich people from all over the world, and destroying social life. But that was not content of the Ecopop initiative. But the problem of landscape destruction in Switzerland is real. If you build houses all over the place, you destroy this enormous natural capital. And in so far, that was the only point I could understand, so the environmental side of the initiative. But blaming all this to immigration, I mean, that is definitely totally unacceptable. So that is my point. Bom, eu acho que nós estamos, eu tenho a impressão essa semana que nós estamos num ponto de partido que tem um enorme potencial de crescimento. Esse sim tem de crescimento. Aí eu estou totalmente defendendo o crescimento desse assunto. E ele, o Reinhard falou, ele é minoritário também na Alemanha, na Europa, ele certamente é minoritário aqui. Por outro lado, eu acho que não tem, por exemplo, não tem economista com um pouquinho de juízo, como é o caso dos economistas que estão aqui presentes, mas também de outros, não tem economista hoje em dia com um pouquinho de juízo que não diz e vai defender a ideia que o PIB já não serve mais para medir alguma coisa como o bem-estar de uma sociedade. Isso até assim, e tem economistas que aí sim são lidos e ouvidos por muita gente, como Amartya Sen, por exemplo. Isso já é uma ideia que está generalizando. Agora, para se institucionalizar, isso demora, né? Da ideia virar instituição política é outra coisa. Os textos do Reinhard e outros que vão explicar, por exemplo, como, por que essa naturalização é tão complicada. Nós temos um texto no nosso site que eu recomendo muito a leitura, que chama As Infraestruturas Mentais, de um autor alemão também, e explica por que o consumo hoje em dia é muito mais do que consumir coisa. Ele é constitutivo para a nossa identidade na sociedade moderna, tal como ela é organizada por esse capitalismo, que justamente quer que nós sejamos assim, né? Então, visitem o nosso site, visitem os sites dos nossos parceiros aqui, da SOF, da Fundação Perseu Abramo, e me resta o prazeroso dever de agradecer a um monte de gente. Eu gostaria muito de agradecer ao Reinhard. Ele nos trouxe que, em inglês, com sua capacidade insuperável de expressar coisas de forma bem, bem resumida, chama Food for Thought, né? Que seria algo como alimentação para pensamento, né? Ele trouxe esse alimento para a gente. Tivemos, e eu agradeço muito por isso, comentários não apenas congeniais, como também abridores de perspectivas novas aqui para o Brasil, da Miriam, do Guilherme e do Rony. Muito obrigado por isso. Eu agradeço mais uma vez a parceria com a Fundação Perseu Abramo, inclusive aqui o pessoal também que possibilitou essa transmissão da internet. Em algum momento a gente tinha quase 500 pessoas assistindo, né? Eu acho que é um grande sucesso também.
a parceria com a nossa querida SOF, parceria de longa data, Nalu e todos os outros, inclusive demonstraram uma afluência prática aqui, né? Trouxeram muita gente aqui para o debate, muito obrigado por isso. A ação educativa, não sei se ainda tem alguém aqui, mas pela hospitalidade. As nossas tradutoras tiveram um trabalho árduo, mas muito bem sucedido, muito obrigado, né, aos técnicos aqui e, por final, a vocês, o público, tanto aqui na sala quanto lá fora nos monitores. E se vocês acharem pertinentes as ideias que foram apresentadas aqui, convido vocês de se servirem como multiplicadores, né, porque assim vamos crescer, essas ideias podem crescer através de nós levarmos para os outros contextos nos quais nós vivemos e atuamos. Muito obrigado a todos e bom almoço.